Fala, galera, estamos começando mais um Bulldog Show. E hoje, como sempre, aqui nos últimos programas, estamos com ele, Alan Lima, aqui comandando aqui com a gente, os nossos convidados, a galera do Bom Gosto, Flavinho, Bessa e Mug aqui com a gente. Valeu, Fala, valeu. galera, muito obrigado aí a presença nos estúdios aí do Bulldog, da número 1. Espero que tenham sido bem recebidos pelos mesmos que aí estão. É um prazer aí estar trocando essa ideia. Fala, galera! Chegou a hora de apostar no seu esporte preferido. Vale a pena se jogar com a PixBet, o maior site de apostas do Brasil. Só na PixBet você joga, ganha e recebe na hora, na velocidade de um Pix. Na hora de fazer aquela aposta, se joga na PixBet. A melhor cotação do mercado, recebimento via Pix e depósitos a partir de R$ 1. Isso mesmo, a partir de R$ 1. Cadastre no site pixbet.com e confira as infinitas possibilidades e combinações para você ganhar aquela grana. Pixbet, vale a pena se jogar. Pode apostar. Pixbet. Bora lá, Alanzinho. Mais uma semana. Vambora, vamos com tudo, Tuca. Essa rapaziada aqui que já dispensa apresentações, né? Eu já começo falando que eu sou fã de vocês, que eu curti muito o pagode de vocês, eu já fui muito o pagode de vocês, lá em Jacarepaguá. Roda de samba do bom gosto. Ih, aquilo ali era. Quem não foi naquele pagode ali não pode falar de pagode, é possível, de samba. Marcou gerações. Curti muito. Eu morei em Bangu, né? Sou de Bangu também. E aí, depois fui para Barra Pequena e só se falava nesse pagode, eu falei, tem que ir lá conhecer. E a gente viu essa galera que explodiu o Brasil. Bom gosto. Bem-vindos. Pô, obrigado. Prazerzaço estar aqui nesse programa. Um programa que já está chancelado, né? É um programa que traz muito conteúdo bacana. A gente acompanha. Tava demorando a gente vir. Mandar um abraço aí pro Tuca. Tuca, estamos muito felizes de verdade de estar aqui. Obrigado pelo convite. Pô, que isso, que isso. A gente que é uma alegria E é receber muito vocês. bacana ver. É uma contribuição que eu observo, né? Estou observando. Está sempre. A gente está em casa, mas está online, né? A gente observa como acrescenta, é enriquecedor a gente ver um programa como esse, onde se fala de música, se fala da indústria da música de uma forma bem ampla, né? Falando do mercado. E curiosamente, tu falou da Roda de Samba do Bom Gosto, a gente está completando exatos 20 anos, Daquela esse ano de roda de samba. 2024, de quando a gente criou a Roda de Samba, que não começou ali na Praça Seca, né? Ela começou em Vila Valqueire, ali bem de forma, como acho que todos os pagodes da vida. Se bem que a galera meio que já começa meio que profissional hoje, já com intenção. A gente não, a gente queria só fazer o nosso som num barzinho ali que cabia, sei lá, 100, 150 pessoas, 200, e colocávamos muito mais que isso. E em 2004 foi quando começou esse sonho a começar a virar realidade, foi muito bacana, e hoje a gente está podendo colher esse fruto aí, até hoje, né? 20 anos agora de. E aí, Bessa? É o quê? Você falou um pouquinho sobre a questão, né, da galera que já começa, né, intencionada a isso. Você vê hoje que tem uma mudança de quando você começou, né, o negócio talvez ser mais orgânico, realmente de sentimento. A pessoa começava porque gostava, porque tinha pela música. E hoje você vê um pessoal entrando nisso já pensando como um negócio, mais pensando numa fonte de receita do que propriamente ali no amor, na paixão pela música, É, algo nesse. eu acredito que, óbvio que a paixão, se não tiver paixão na música, a galera da nova geração, essa geração chamada geração Z seria, nem sei se é. Tem uma faixa etária aí da geração Z que eu não sei exatamente. Eles realmente têm a paixão, mas vem acompanhada até de preparo, eu acredito, maior do que o nosso. Porque a gente, quando começou, a gente não tinha intenção nenhuma, tanto que a gente trabalhava, a gente tinha outras ocupações. Além da música, né? A gente vivia não só da música, eu, Flávio e Macaé tínhamos a nossa empresa de transporte escolar, o Mug e o Neguinho são professores de educação física e exerciam a profissão, e tirávamos o domingo para fazer o nosso som, sem pretensão alguma. E a coisa foi acontecendo. Hoje não, hoje a gente vê os adolescentes já estudando, tendo a oportunidade, tendo a internet, o telefone na mão, o computador na frente, para poder estudar e já o pai já vislumbrando, como você falou, aquele lance do negócio, né? A gente ia mais pela paixão. Existe a paixão hoje? Claro, não podemos negar isso. Mas eu acredito que já tem aquela coisa mais direcionada para, tipo assim, investimento, vou investir no meu filho. Eu conheço vários artistas aí de 16, 17, 18 anos, você também, com certeza, vocês, que já
que já tem uma certa, digamos assim, um conteúdo mais estudado, vamos falar assim. Aquela coisa um pouquinho mais acadêmica, vamos chamar assim. Lembrando que a gente foi, nós remamos contra a maré na época, porque a gente tocava, na época era via show já? Não, 2004. Aí era Biruta, era Barril, Quebra-Mar. A gente tocava e nós paramos de tocar nos lugares para só focar só na nossa roda de samba. É porque os cachês defasados, né? A gente disputava com muita gente que tinha um repertório igual a gente. A gente sempre procurou nessa coisa do repertório, da sonoridade, até para se encaixar, onde foi onde a gente se encontrou como artista. A gente meio que não se achava aí sendo obrigado a fazer o repertório que o contratante queria das grandes casas da noite do Rio, semanais, né? E para defender, às vezes, voltava para casa com 10 reais, tinha que pagar músico, sabe bem como é que é isso? Sim. Pagar músico... Só não pagava van. Porque eu tinha van. A gente só não pagava van. E tínhamos que voltar para casa. Aí, de repente, o estalo, Flávio, teve ideia de... Cara, vamos achar um lugar nosso. Pra gente produzir desde da bilheteria, da cozinha, do segurança. E vocês são do Valqueire mesmo? Somos do Valqueire. Os três irmãos. Nós três irmãos. O Mug é da Boiúna, ali, Taquara, Boiúna. E curioso, né? A gente fala que é Jacarepaguá, mas Valqueire acaba não sendo Jacarepaguá. E nem Zona Oeste, é Zona Norte. É divisa ali. Mas a gente fala que é Jacarepaguá porque Valqueire meio que virou Jacarepaguá. Aí a gente começou nessa roda de samba. Botar a nossa cara, literalmente, desde do momento da entrada ao repertório, à saída. De cara, a gente cobrava na saída as pessoas, né? Era o cover que a gente cobrava. Era o contrário. Ao mesmo tempo, era um problema. Era o problema do cara. Porque cara, todo mundo pedia... Dava conta disso aí. Não, né? Tinha que meter o pé. Acabou o pagode, tudo. Mas nessa época, a galera já ainda pagava, né? Ainda pagava o ticket, que a gente chama, né? Hoje. E isso a gente conseguiu reverter isso, fazer uma graninha nessa época, tá? Aí a coisa foi tomando uma proporção maior, esse espaço já não coube, fomos para um campo de grama sintética, ali já na Praça Seca, Jacarepaguá, e já do lado do Jacarepaguá Tênis Clube. Esse campo já cabiam 1.000 pessoas e também não suportou, aí fomos para o Jacarepaguá Tênis Clube, onde você conheceu, que aí sim foi assim, podemos dizer que despontou o bom gosto para questões até de disco e etc. É, 2005, 2006, né, Flávio? Lembrando que 2006, foi 2005, 2006, a gente começou a tocar no Salgueiro. Isso, aí foi quando quando a FM Dia, a gente conheceu o pessoal da FM Dia e a gente fazia todo o show do Salgueiro. Terça, pagode do... Né, tinha aquela terça, pagode do Salgueiro, né? Quarta, não sei aonde, quinta, no Scala, sexta, tudo com o Salgueiro, cara. A gente era meio Salgueiro. E a FM Dia junto, sábado, com a gente. Isso foi uma época muito boa. Que a gente teve de muito aprendizado, que rebolamos muito. Muito. Queria só acrescentar uma situaçãozinha nessa questão que o Tuca colocou. Existem algumas diferenças, né? E uma das diferenças assim, que eu noto, que quando a gente começou, a gente estava construindo uma base de fã, e a gente nem sabia disso, sabia nem o que era base de fã, mas a gente estava construindo, a gente estava fortificando ali os nossos seguidores, os nossos fãs e tal. E hoje, essa base de fã existe também, continua tendo, mas eu acho que a diferença é que eles fazem na internet, não precisa fazer na noite, como a gente fez. E tem os prós e os contras, né? Como tudo na vida. Eu acho que você ficar tocando na noite durante um tempo, né? Não precisa ficar tocando na noite, que nem o Bom Gosto tocou, ou que nem o outro artista tocou durante esse tempo todo. Mas eu acho que traz uma riqueza, traz um entrosamento que dificilmente você não consegue cortar esse período, né? Você não, você tem que viver esse período para você construir esse entrosamento. Igual um jogador, né? Exatamente. Né? De tantas noites a gente ficar ali tocando, a gente estava construindo a nossa base de fã, né, que é tão falada hoje, mas hoje eles fazem isso na internet, então eu acho uma diferença aí bem bacana. E uma coisa que me fez lembrar, essa é curiosa, quando em 2004 para 2005, a gente apertou o REC num dia de pagode, no nosso domingo lá.
E esse trabalho foi... A gente gravou nossa roda de samba. Nossa roda de samba. Só o áudio. E isso prova... Porque tinha muito isso, né? A gente... Então, isso... Perto só deixa. Que a diferença de o que hoje a galera da nova geração... E hoje tem acontecido muito, né? As regravações, que muita gente tem coisas positivas e negativas para falar. Eu sou a favor sempre de cada caso é um caso, cada momento é um momento, cada artista se acha da forma que vai bem, que vai se fazer melhor, né? E nós gravamos vários sambas inéditos, várias regravações, e foi esse disco que chegou aqui na FM O Dia. A gente fala FM O Dia de verdade mesmo, foi a primeira rádio a ouvir e a tocar o Bom Gosto. E esse CDzinho, que hoje a galera chama de views no YouTube, ele viralizou, né? Não existia nem esse termo de viralizou. Então eu costumo dizer que o formato só mudou hoje. O que, no caso, Menos é Mais fez, que graças a Deus na pandemia ter esse boom que teve, o Bom Gosto teve nessa forma, só que no CD. Sim. E eu lembro que todas as feiras, carros de praia, quando a gente passava por um lugar, estava tocando nossa música. E só mudou o formato. Então, eu acredito que o tempo vai passar e logo mais daqui a 5 anos vai vir uma nova geração que vai ser um novo formato e assim sucessivamente. O Fundo de Quintal teve a forma... Ei, tá aí uma questão, né, que eu já ia perguntar do Mungo com a sua, né? Vocês dois falaram uma questão, né, de você falou de viralizar, né, e o Mungo falou também que hoje esse fã-clube é da internet. Vocês acham que essa internet dá esse mesmo tipo de ligação, né? Seja no caso do Mug, você acha que esse trabalho da internet dá o mesmo tipo de relação de fã, igual vocês tinham no show, e aí no caso do Bessa, né? Esse viralizar, né? É da mesma forma que era o CD, as pessoas se sentem próximas, realmente é uma substituição de uma relação, ou vocês veem alguma diferença nessa relação? Eu continuo vendo diferença, mas... Sem falar que essa diferença é uma coisa pejorativa. Não estou falando isso. Eu estou falando que é diferente, né? Existem artistas que eles construíram a base de fã deles na internet. E isso se concretizou para o show. As pessoas vão no show, né? E tem artista que é muito forte na internet que ainda, né, que ainda não conseguiu traduzir isso para bilhetes vendidos. Eu acho que cada caso é um caso, assim, né? Mas eu acho que só são formas diferentes, porque a era é diferente. A gente começou a tocar, não tinha nem celular. Quer dizer, a gente não usava celular. Já, né? Já existia celular no mundo. Mas aqui, a gente não usava celular. E a gente não tinha internet. A gente era do telefone fixo. Então, é uma mudança. Cara, eu acho que dificilmente vai ter uma época, assim, uma era com tantas mudanças radicais. Assim. Nós pegamos, né? Isso é que a gente pegou. Nós somos os últimos, assim, né? Os últimos desse rebanho. Mas eu acho que é mais ou menos por aí, Tuca. Eu acho que cada caso é um caso. Uhum. Eu acho que tem artista que começa a tocar, começa a mostrar seu trabalho na internet, e isso vai construindo uma base de fã, e a partir daí ele vai fazendo um showzinho num lugar pequeno, e vai levando, vai arrastando quando vê. E tem casos tipo o Menos é Mais, né, que foi citado, que eles explodiram assim na internet, no YouTube e tal, e isso já foi um corre-corre assim para ver ao vivo, entendeu? Acho que cada caso é um caso. E tem gente que está construindo ainda. Tem gente que está muito bem no digital, mas não conseguiu. Mas não, eu estou olhando para o Tuca aqui, mas tem que olhar para cá. Estou meio tralhoto. Mas eu acho que é por aí. Não, se quiser, eu te olho daqui. Mas eu acho que é por aí, cara. Eu acho que cada caso é um caso. Resumidamente, cada caso é um caso. E todo só existe um caminho diferente hoje do que a gente fez. Eu acho um pouco diferente. E nada contra. Eu acho o que eu acho um pouco de diferente é porque o público hoje tem um cardápio infinito na frente, né, para você escolher o seu artista, seguir o seu artista e ouvir o que quer. A gente pegou uma geração onde só tinha a rádio e a TV para tocar. Como canais de né? Ou show ao vivo. Então acabava que quando a gente conseguia passar daquele portal de tocar no rádio, tocar na TV
naturalmente levar 1.000 pessoas, 1.500, 2.000 pessoas para uma casa de show, a gente tinha mais aquele, digamos assim, a palavra para não soar pedante, né? A gente tinha, digamos assim, aquele público ali mais, acredito, mais fiel ali com a gente, aquelas pessoas que frequentavam mais aqueles mesmos lugares. Hoje não, hoje o tempo todo você abre o telefone, você lida com um novo artista talentosíssimo e eu acho isso super saudável, acho super bacana. Mais antigamente, por exemplo, eu não acredito que vai existir outro Roberto Carlos, que vai existir outro Michael Jackson. Eu não acredito que vai existir também por isso, pelo grande leque de opções de artistas que a gente tem na mão aqui hoje em dia. Antigamente, você... Aí vai mais atrás ainda, já na nossa geração. Você ligava a televisão, só tinha Globo, só tinha aqueles canais, etc. Enfim, eu acredito que essa mudança tem um lado bom e um lado ruim. Mas aí, Bessa, aí já entra numa outra provocação que talvez essa geração agora tenha dificuldade, que é de construir um catálogo, né? Porque eu acho que vai ser muito mais difícil construir um catálogo como foi construído no Bom Gosto. Perfeito. Sim. E outras bandas que vieram dessa geração, né? De tanta possibilidade, como você falou, de tantos artistas novos, de tanta... Um catálogo de sucesso. Catálogo, repertório. Você construiu, né? Você construiu, exatamente, você ter... você ir num show e ter tantos sucessos. Ah, sim. De um artista com tantos sucessos, né? Mais difícil. Construir isso é muito difícil. Eu acho que hoje está mais difícil. Talvez seja mais fácil você chegar, mas mais difícil construir essa longevidade, esse catálogo longo, sabe? Eu acho muito deve ser também... Por quê? Por que vocês acham? Eu acho porque também... Por que você acha que é mais difícil, Alan e Bessa, né? E só mais um adendo, Mug, o terceiro caso, né, que você falou, se for no pagode, pra mim é a famosa mentira, maquininha. Porque tá estourado no digital do pagode, não vende bilhete, filho. Se for no rap, eu acredito. No pagode... Como vocês? No pagode é maquininha. Ainda tem no pagode é a maquininha, né? O pagodeiro sai de casa. O robôzinho. Ah, é robôzinho, a maquininha, é o que for. Mas, meu irmão... Tem. Então, não é, né? Mas segue aí, por favor. Eu acho que a maior dificuldade hoje do mercado, não só do mercado da música, para mim, eu acho que de qualquer produto, seja distribuição. Distribuição. Hoje você compete com... Antes, como você falou, você conseguia distribuir por canais principais antigamente, como era a TV, como era o rádio, você tinha um alcance tão grande que atingia praticamente toda a galera dentro da bolha. Dentro da bolha, quem consumia pagode, você atingia eles. Agora, como é que você atinge essa galera toda, sabe? É você... nichado, né? É muito. As pessoas escolhem o que vai ver, a hora que vai ver. Exatamente. Ouvir, ver. O cara tem... Hoje você compete até com... Vou falar de jovens aí. Ele tem... Um tá no jogo, o outro tá na rede social, o outro tá num... É tanta coisa. Economia da atenção. De entretenimento. Exatamente. Você não consegue mais captar a mesma atenção como se antigamente. Então, essa distribuição, para mim, é o maior desafio. Então... Poucas vezes você vai ver alguém conseguindo, tanto que você tem, coisas do mainstream aí. São poucos que dão uma baita de uma pancada, esse assim viralizou. Mas como era antigamente você fazer um trabalho e conseguir entregar aquilo para o teu público, hoje eu acho muito mais difícil entregar do que antigamente. E pior que tem um outro nicho que bota a culpa nos compositores. Que eu acho que tem tanto compositor bom, que muita gente põe culpa no compositor. Você como compositor sabe o que eu estou falando. Culpa a geração inteira, né? É, culpa a geração inteira. Culpa a geração por não. Tem tanto compositor bom, tanto cara novo, bom fazendo música, sim, e a galera põe a culpa, mas a culpa não é de compositor. Eu acho que o ouvinte tá com muita pressa. Eu acho que a pressa não tem paciência de ouvir uma música nova, porque se a música demorar muito a resolver, as pessoas... A adesão dessa música, antigamente a música, eu lembro de música ter tocado 10 meses, 11 meses, um ano na programação. Antigamente tinha isso. Tinha muito isso. Sabe muito bem disso. Agora, a velocidade é muito rápida, né? A velocidade da troca. E como é que você absorve aquilo para aderir, né? E aquilo entrar na tua rotina, assim... As pessoas estão mais ansiosas. Aí vai, para mim, questão cultural. Ela não fixa, né? Poder de fixação. Hoje você... Diga lá, pode falar. Não, por favor, Bessa, por favor. Não, é que às vezes tem um delayzinho. Sim. Então, às vezes eu vou, entro, sim, desculpa. Bessa, mas assim, eu não falei, né? Pô, a gente sempre conversa sobre isso, às vezes... não gosto de ser repetitivo, mas assim, pra mim é 100%, principalmente no pagode,
né? Que o sertanejo, eu acho que ele já aprendeu, ele faz o jogo dele. O pagode quer fazer um jogo que não é o do pagode. Ele quer fazer um jogo do algoritmo que não é o do pagode. Essa velocidade, essa adesão, mas por que que tá nessa velocidade? Por quê? Ah, porque assinou um contrato que tem que entregar 15 fonogramas no ano? É só por isso, a maioria das vezes. É uma pressão, ou porque né? O pessoal lá da gravadora ou, meu irmão, da agregadora, que, desculpa, às vezes 80% dos casos nunca foi no Jacarepaguá lá curtir a roda de samba, não sabe como é o consumo do gênero, quer vender aquilo como receita de bolo, 442. Não, vamos subir dois EPs, vamos fazer um pitching de lançamento, depois a gente faz a faixa foco do segundo EP, do terceiro EP, aí, ao invés de fazer aquele DVD, aquilo se perde, aí você fica o ano inteiro ali lançando, e às vezes quando você vai perguntar, cara, antigamente você sabia qual o projeto desse ano do Bom Gosto. Cara, tem artista hoje que ele começa o ano com EP, aí ele faz uma parceria com outro artista, depois ele lança um outro DVD, no final do ano ele já tá contando um outro... Porque às vezes, meu irmão, você trabalhando com um artista, ou meu irmão, você já fica confuso. Cara, o que que foi mesmo? Se nem você se entende, como que o consumidor vai te entender, tá ligado? É. Várias vezes. Às vezes, assim, eu tô conversando com o artista, né? Que a gente trabalha, mas é isso, mas isso aí volta na reunião. Não, mas qual é a data mesmo? Eu falei, cara, nem a gente tá se entendendo. Como é que a gente vai conseguir que o público entenda? Se a gente aqui dentro da sala, 5 pessoas explicando, não vai ter ninguém explicando isso pro público, a gente já não se embanana todo. Ah, não, mas essa é a data, tá 15 dias depois. Ah, cara, é muito complicado. Assim, então eu, pelo menos, eu julgo que é isso. Eu julgo que o pagode resolveu fazer um jogo diferente por causa do streaming, que não dá certo, pô. Você vê, não tem mais hit. Por quê? Porque não trabalha. Qual foi o último hit? Falta Você, do Thiaguinho, que ele fez 2 vezes o trabalho em rádio. Ele trabalhou 3 meses, depois ele veio em rádio e falou, cara, eu quero trabalhar a música. Qual? A mesma. Aí ele virou ela com 6 meses. Perfeito. Foi a última que virou realmente nacional. O que tem assim, ao meu ver, pelo menos, né? Mas, por favor, aí, sigam. É isso, não. Então, tá interligado com o que a gente tá falando aqui de tempo, de fixação daquilo, sabe? Exato. De, né? Enfim, queria ouvir de vocês também. Cara, essa... É, não sei o que vocês acham, por favor. Né? Essas questões de algoritmo e contratuais que você falou, está extremamente ligado e que muito se fala de regra, né? Porque estuda-se, porque isso é o certo, porque se não se lançar de 45 dias um single, os números, os algoritmos vão entender que você não tem mais relevância dentro das plataformas. Concordo, gênero, número e grau, e acontece isso. As pessoas, quando começam a entender a música, assimilar a música, ainda mais se for uma música mais trabalhada, com refrão difícil, com refrão um pouquinho mais rebuscado, aí que o povo não vai entender mesmo. Eu assino embaixo que você falou, tu concorda, gênero, número e grau, cara. Eu acho que a gente tem que fazer o som pelo simples, da forma mais orgânica possível, da forma mais genuína possível, e sem tentar acompanhar o certo do mercado que é vendido pra gente. Eu entendo dessa forma. Eu também concordo, mas eu acho que é bateção de cabeça mesmo, assim, na situação assim, na questão do segmento tá aprendendo, tá se informando. Parece que chegou com um delay gigantesco. Parece não, chegou com um delay gigantesco no segmento do samba e do pagode. Que estava acostumado a consumir, a ouvir de uma maneira, e de uma hora para outra apareceram plataformas e mais plataformas. Existe uma minoria que já entendeu isso, que são os grandes artistas, né? Isso eu estou falando assim, a minha opinião, né? Já entenderam, mas isso é uma minoria, tem um rabo, tem um lastro muito gigante de muitos artistas que a gente conhece e conversa por aí. Artistas que já estão na cena há um tempo e artistas que estão começando que não sabem, assim, algumas coisas básicas dessa nova era digital, né? Eu acho que estão batendo cabeça e começa a surgir estratégias aí que o Tuca deu exemplo agora. De, né? Ah, não, os caras do sertanejo estão fazendo, os caras do rap estão fazendo. Vamos fazer aqui, vamos experimentar alguma coisa assim, vamos lançar diferente, vamos fazer, aí acontece, aí erra, alguns acertam, mas
A maioria está errando, mas eu acho que falta de informação, falta de vivência nessa era, é a minha opinião. O pouco tempo que eu estou observando... E a gente continua aprendendo, né? É. A gente aqui do Bom Gosto, falando do Bom Gosto. A gente está aprendendo o tempo todo, a gente procura se informar, ter informações de qualidade para a gente poder tomar o nosso rumo, né? Assim, a gente fazer nossas escolhas. A gente bateu cabeça junto, mas acredito que agora a gente já está no trilho, mas está andando devagar, assim. Mas a gente está no trilho, já começando a entender. Já entendemos alguma coisa, falta entender outras coisas. Muita mudança que teve nesse caminho. É, isso aí. Porra, a gente é da Safra, a gente não pegou nem o LP, nem o CD e nem começamos no digital. A gente pegou o pirata. Não, o CD a gente pegou, só que era o pirata. Então, a gente pegou o pirata. É. Quer dizer, a gente é da geração que não ganhou dinheiro. Mas vamos lá, sobre essa questão de plataformas, vamos colocar o YouTube, que é a forma mais barata de consumir música, né? Fora os piratas que também tem. Eu vejo que o segmento do pagode, diferente do rap, diferente do sertanejo, diferente do funk, do eletrônico principalmente, eu acho que o público é o que mais consome o YouTube. Eu acho que isso é que faz também os números, assim, o pouco que eu observo, isso nas resenhas, no meu futebol que eu gosto de curtir, nas peladas, na praia. Quando eu vejo a galera curtindo um pagode, eu vejo a galera dando aquele play no YouTube e deixando a música rolar do que no Spotify ou nos Deezer, etc. da vida. É o que eu observo. Nas nossas conversas eu falo muito sobre isso. E eu acho que isso acaba refletindo nessa questão de o pagodeiro saber lidar, pagodeiro artista, né? Saber lidar com as plataformas, saber jogar esse game aí. Porque eu entendo que a galera gosta de ouvir aquele cavaco rasgado, aquela coisa bem orgânica, bem suja, né? Eu percebo isso. Eu penso que a galera gosta de ouvir o ao vivaço. E acaba não aderindo, não tendo tanta adesão às plataformas pagas, né? Eu percebo isso. Não sei se está relacionado... Mas aí é justamente o que eu falei. Hoje você pega um álbum desse, completão, que o cara gosta de dar play, você chega com ele em qualquer major ou agregadora, eles vão separar isso aí igual o Frankenstein. Aí acaba com... Vá não, em janeiro a gente lança faixa pra começar a esquentar as suas redes, o algoritmo, aí depois vem um segundo EP, faixa foco, aí depois vem... E depois a gente vem com uma faixa bônus. Só que assim, isso é uma receita que serve no segmento. O pagodeiro gosta de largar o play, botar aquele negócio. Esse é o consumo. Exatamente. E assim, o nego não entende isso. Faz uma obra e ela vira um Frankenstein. Pô, outro dia eu tava discutindo. O pessoal queria lançar um CD em 2 anos. Falei, caralho, meu irmão. Aí vai ficar 2 anos avisando pro cara que faz parte do mesmo CD? Pô, é bizarro. É bizarro. E tirando assim, que ninguém ouve mais música, né? Ah, não, mas a vírgula é com quem? E aí, pô, essa, a gente vai fazer o que com essa música? Pô, o Bessa vai rebolar porque essa música combina com rebolar. Cara, vamos escutar, tipo, a mensagem que a gente quer passar da música, que a gente acredita e tal, tipo, não se fala mais. Assim, antigamente a reunião, pô, 80% era escutando a música. Hoje não. Hoje eu vou dar um play ali, escuto um refrão, vê quem é a vírgula e vida que segue. Assim, pô, não tem mais escutar a música, parar, volta naquela. Não tem mais, pô. Parece que essas plataformas, ao invés de servir o mercado, agora o mercado que está servindo elas, né? Elas não chegaram para servir a gente. A gente que quase que virou refém delas, né? Que é a escolha do repertório, a escolha do álbum, a escolha do feat, a escolha de tudo está sendo baseado já no consumo do streaming, né? A gente falou disso recentemente, que assim, o pagode ele até vem performando melhor, ele está entrando, sim, na cena bem. E é bem legal também ver galera de outros gêneros vindo fazer. A própria Ludmilla fez um disco de pagode, sucesso, o label dela, e enchendo o estádio. O Léo Santana, se eu não me engano, gravou agora um disco também. Felipe Araújo também. Felipe Araújo já tinha feito também, né? Aquele do Clube do Araújo, né? Ou seja, o pagode ele nunca deixou de ser popular. Parece que está cada dia mais popular, graças a Deus. Graças a Deus. Né? Ou seja, o que a gente está falando aqui é o canal, é a forma. Vocês falaram do CD... Antigamente que a gente tinha CD, que a gente distribuía, dava o CD, né? O Revelação explodiu também com um pagode desse que tinha. Boca Louca, lembra? Ou seja, ali, na verdade, o resumo aqui é o público abraçou, só que antigamente abraçava de um jeito e agora pode abraçar, os que
né, dão mega certo, abraçaram de outro canal. Mas, na verdade, o ser humano é o mesmo e a forma de consumo dele, assim, dele abraçar só mudou o canal, né? Mas é legal, assim, vocês estavam falando logo do início, do pagode. Pra mim, é muito visível, assim, que vocês começaram com um pagode natural, genuíno de vocês, queriam fazer um pagode. Reunir pra tocar, vamos se reunir pra tocar. E que não era desse mercado, que pra, parece que até pra entrar pro game, pro mainstream, né, pra essa glamourização do pagode, foi até quase que um esforço, né, de tipo, de ter que... Eu já ouvi a história de vocês de botar baterias, de botar baixo, foi até meio que, pô, peraí, assim, não é o nosso som, né? Isso, a gente ficou traumatizado. Ficamos traumatizados, assim, na noite de tocar, do dono do evento se meter no, assim, no repertório. Isso foi desgastando, até que a gente se reuniu, o Flávio trouxe a ideia, vamos fazer nossa roda de samba, sabe, lá no Valqueire, num lugarzinho pequeno. E a gente vai tocar o que a gente quiser. A gente vai fazer o evento, tipo, maneira que a gente achar que tem que ser. Como é que é isso hoje pra vocês? É exatamente esse papo que a gente tá falando. Vocês têm essa natureza de vocês de, pô, meu som é esse, minha estrutura, meu formato é esse. E o mercado quer isso. Como é que é isso pra vocês hoje? Como é que vocês lidam exatamente com essa exigência do mercado com, peraí, nossa essência é essa? Eu acho que a gente vive isso sempre, tá? Desde a parte musical até a parte de como levar o nosso som para o nosso público, tá? E entender como a gente vai fazer isso virar trabalho para a gente ganhar dinheiro mesmo, de forma literal da palavra, sem hipocrisia. A gente vive isso, desde a nossa musical até a estrutura. Lá, digamos que a gente tinha menos responsabilidade. E por isso que a gente ousava mais. Eu acredito que a gente deva ousar mais. Você sente saudade disso? De ousar mais. De ter menos responsabilidade? Menos responsabilidade. Em tudo na vida. Eu acredito nisso. Eu acredito pra caramba, porque se a gente tivesse talvez menos responsabilidade, a gente teria mais coragem de fazer coisas que de repente estão dentro do... estão aqui e a gente tem que cumprir, como foi falado aqui, certos números, certas regras, certas cláusulas, e isso talvez nos impeça de fazer coisas mais ousadas, vamos dizer assim, desde a formatação até musical mesmo. Mas também não tem como, Alan, na época, você falou, botar bateria, a gente não queria nem a pau, sopro, teclado, é nosso som, só que aí, cara, vai a experiência das outras pessoas mostrando pra gente que você precisa de certa estrutura pra você entrar no game de verdade. Sim. Como que você vai fazer a gente na época saía para São Paulo, ia pro Sul sem bateria, sem um baixo? Não tinha como, cara. Vai pro festival, como que ia tocar? O nego engolia a gente. É, não, né? Verdade. É igual o Pro Tools que a gente falou, né, com a Dami semana passada, né, Alan? Sim. Exatamente. Assim, chega a ser um Pro Tools no meio de um festival, parece que o rádio vira LR, né? É isso aí. Parece que o... Exatamente. Assim, fica... E vou te falar, Tuca, na época, logo começou, até a gente tinha um pouco de preconceito também com o Pro Tools. A gente não gostava, não. Que tocar no clique, que botar, tem que ser orgânico. Mas não, cara, isso ajuda demais. Ainda mais tu vai ficando nego velho. Evolução, ficando, né? Evolução, tu vai ficando mais velho. E tu fala, pô, calma aí, bom pra caraca. Caraca, Alan, é bom demais o Pro Tools, cara. É mesmo. Mó sonzeira que dá, irmão. Porrada, show pra porrada. Aí tu vai brigar contra isso? É. Esquece. Mas esse dilema aí que você falou, essa escolha, essas escolhas, cara, elas sempre tiveram, assim, na nossa carreira. O Flávio deu exemplo agora. A gente tocou na noite muito tempo, com banda, né? Teclado, baixo, bateria e tal. Aí quando a gente... bateu o pé para fazer essa roda de samba, a gente tirou tudo e deixou violão, cavaquinho e banjo. Quando de harmonia. Deu certo, né? Isso que deu certo, assim, né? De harmonia. E o negócio ficou tão prazeroso pra gente, né? De deu certo, de, né? Assim, aquele prazer de tocar. E a questão da roda de samba encheu, começou a fazer sucesso. Então a gente bateu o pé e a gente queria aquilo ali. Só que tinha... A gente não sabia o que ia acontecer com a gente queria se reunir domingo para tocar, essa é a realidade. Para tocar samba e botar a galera para cantar. Mas essas escolhas sempre tiveram. Aí a escolha de repertório lá do primeiro CD, a gente sempre tocou na nossa roda de samba músicas românticas também,
E a gente sempre gostou e a gente sempre se sentiu bem naquelas levadas lá pra frente, mais pagodão, mais sambão. Mas a gente sempre tocou músicas românticas de outros artistas. Como Black Music também. Isso, eu ia chegar lá. Aí, quando a gente foi escolher o repertório, ficou nessa, não, cara, ó, eu não quero tocar muita música romântica, não. Aí lá no caso, na época, era o Bruno, o Lele e o Sérgio, e eles explicaram, tiveram paciência, explicaram pra gente. Isso foi uma das escolhas. E o mercado meio que estava tendenciando para músicas românticas. O mercado, né? O mercado parece uma pessoa que manda. O mercado. Mas vários artistas gravando músicas românticas, né? Digamos assim. E a gente ousava da nossa maneira. A gente tocava lá na nossa roda de samba algumas levadas meio funkeadas, utilizando o instrumento de samba, de pagode, que o monobloco já fazia, que o funk em lata já fazia lá atrás, e foram referências pra gente. Então a gente colocou músicas nessa levada também. Então, e foi mais uma escolha, vamos colocar ou não, entendeu? E mais tarde a gente veio a flertar com a galera do rap do trap, do hip hop em geral. E os admiradores mais recentes, né, digamos assim, o Bom Gosto está entrando nessa por causa do... que não conhece a caminhada nossa, normal também. E nem tem necessidade de conhecer, e nem tem essa obrigatoriedade de conhecer. Mas é essa. Mas aí também não tem necessidade de falar, né? Se não conhece, fica quieto, né? Ah, mas a internet dá voz para todo mundo, Turca. A internet é isso aí. Todo mundo tem voz, todo mundo. Aí tem gente que tá embasado. Também tinha voz, nem por isso a gente escutava ele, né? Na voz tinha um papagaio que também tinha voz, eu nunca parei pra ouvir ele. Não, mas a gente não se atém, a gente não se apega nessas... Mas a gente acha interessante, né? Porque tem um pessoal que fala, pô, Bom Gosto gravando música romântica, Bom Gosto gravando música da MPB, Bom Gosto gravando com a galera do rap. Então, quer dizer, a gente fica muito tranquilo em relação a isso, mas é interessante. Você fica, caraca, o cara não conhece a história, conheceu há um ano atrás e já coloca a sua opinião. Essa questão aí que o Tuca tá falando. Que coloca, fala sem saber de nada e fala. Mas é mais ou menos. Não, mas eu entendo. Eu sinto que ele realmente, eu acho que tem uma linha aqui, talvez uma área em comum entre o até aqui eu permito meu som ir e aqui é comercial, sabe? Eu acho que tem uma área ali no meio que a gente consegue permitir e ainda está dentro de um comercial, que a gente aceite um comercial. Porque, por exemplo, vamos supor também que tu tem um bar e aí tu tá botando uma bebida para vender lá. Bota primeiro final de semana lá, ninguém compra. Segundo final de semana, ninguém compra. Terceiro final de semana, ninguém compra. Cara, a gente tem ali que ele tem que pagar a conta de luz, tem que pagar os funcionários, tem que pagar um monte de gente. Se tu não vender, a gente também está falando de negócio, de comércio, de música. Então, o nosso produto é música, né? E aí o bilhete já é o consumidor final que está lá para ver a entrega desse produto. E aí eu estou falando isso com esse olhar de hoje, né, da Lalaiá, que eu estou lá com o Suel e tudo mais, Mateuzinho. E a gente tem direto esse debate de, peraí, a gente tem um lado comercial que é o consumo, a galera está consumindo isso aqui, mas pô, a partir disso aqui a gente não consegue fazer. O que está virando hoje, né? Que tipo de música está virando hoje? Será que a gente tem que fazer? Exatamente. Não tem que fazer? Entendi. Exatamente. Isso aí acontece direto. E aí a gente acha um meio termo ali de, cara, esse som aqui está dentro de um aceitável que a gente consiga ceder, vamos falar ceder para o mercado, e dentro do comercial. Lógico que não vou falar a palavra prostituir, porque é muito, muito forte, mas... Eu acho que vale manter achar esse ponto de equilíbrio da identidade do grupo, de um som, de uma... Não estou falando de vocês, acho que pro mercado, no geral. E ao mesmo tempo também pensar no lado comercial, porque senão a gente também fica ilhado, né? É o que a gente tenta, cara. A gente tenta. Todas as escolhas de repertório, estamos vivendo isso hoje, todas as escolhas de repertório a gente procura já entender os intérpretes Mug e Bessa fazem, né? Naturalmente, o Bom Gosto com a sua batucada, o que, que a gente consegue levar de melhor para emocionar as pessoas que gostam da gente e trazer novos bom gosteiros, que a gente chama. Mas não é fácil, não é fácil. A gente sabe o que, que a gente quer, mas a gente quer guardar, assim, sempre um espaço para uma Patricinha, como apareceu lá atrás, um 18 quilates, uma música que a gente misture com Lennon, como a gente já gravou,
gravamos com Ronaldinho Gaúcho, uma mistura de funk com DJ. Já fizemos com MV Bill em 2009, enfim. Tivemos várias misturas, que é uma das características do Bom Gosto. Hoje eu já vejo um total, total. É. Isso já é a identidade, já, né? É a identidade, não é nem, não é nem mais arriscar, não. Já é a identidade. Mais exatamente. E a gente pensa, aí eu tenho minhas ideias, o Mug tem as dele, eu viajo pra caramba em algumas coisas que a gente faz. Às vezes até no show a gente faz, mas a gente não leva pro álbum isso. E a gente também pensa em começar a fazer isso. Enfim, Flávio também tem as ideias dele, principalmente como compositor. Assuntos que a gente aborda também. Às vezes a gente aborda assuntos que saem um pouquinho da casa. Eu acho interessante isso também. Cara, eu não me preocupo muito com os haters, não. Com críticas, não. Sinceramente. Porque se eu for dar... Eu concordo com o Tuca. Se a gente for dar ouvido a algumas pessoas que falam pelo simples fato de falar, às vezes nem uma página mesmo essa pessoa tem, eu não me ligo muito nisso, não. Porque se eu for me preocupar com isso, eu vou deixar de ousar. Então é onde eu me pego em fazer o que a gente gosta, o que a gente acredita, e quem gosta da gente. Eu tenho curiosidade de ler alguns comentários. Tu acompanha, tu fica acompanhando. Não, acompanho não, mas eu gosto. Fico analisando, tá? Por que o cara falou isso? Tá? Alguns, né? Aí depois eu paro. Mas eu gosto de ler alguns comentários. Não, é uma crítica que tu pode sair algum insight positivo, né? Construtivo também. Mas, no geral, realmente, quando é algo para ofender, tu sente que já a finalidade não é bem-vinda, não vai acrescentar em nada, né? E vocês falaram muito... Pode falar. Não, eu ia jogar para você. Vocês falaram muito aí sobre a questão, né, da que vocês realmente, né, sempre tiveram ali um flerte com a questão do black, né? A própria Patricinha, né, tem uma batida diferente. Lá atrás, quando, pô, ninguém pensava fazer isso, né, foi algo que vocês... Primeira música, né, pelo menos que eu escutei assim, que rodou com essa mistura legal. Me fala uma coisa, como é que vocês imaginam, né, esse movimento que tá vindo forte, né, do rap, do trap? E aí pode ser você também, Alanzinho, com sua experiência aí de produtor, mas começar pelos nossos convidados, do rap e do trap daqui a 10 anos. Como vocês veem, né, a evolução desse segmento? Cara, vocês acham que é algo que essa força vai transcender, vai envelhecer junto com esse público? É uma pergunta assim, bem difícil, porque você está imaginando como que o segmento vai estar daqui a 10 anos. É bem difícil de falar, né? A gente pode falar que ele vai estar explodido e daqui a 10 anos não está, ou vice-versa, né? Mas foi essa onda, principalmente do trap, foi um segmento que despontou lá fora e aqui teve um reflexo que a galera mais nova, que consome já dessa forma digital, abraçou. E eu tive uma entrada com alguns artistas desse segmento. Eu conheci o Lennon, porra, ele era atleta de skate, né? Eu fiz um trabalho com ele, né? Eu tava lá representando o Bom Gosto, que o Della Cruz me chamou, e eu fico ouvindo, fico prestando atenção, né? Como eles falam, como é que é a cabeça deles. Eu acho que como qualquer segmento, Tuca, que dá uma explosão assim, vai ter uma peneira. Vai ter uma peneira. Isso é inevitável. Tem gente que estava tocando, fazendo show pra caramba 15, 25 anos atrás, que era do pagode, que hoje não tem mais espaço. E assim com rock também aconteceu, com funk já aconteceu e vai continuar acontecendo. E com hip hop, né, com a cena do hip hop, que é o rap, que é o trap, que é o boom bap, essas coisas todas, eu acho que vai ter que hoje, no momento, está tendo uma explosão de artistas, de vários artistas novos, várias gravadoras, selos novos, investimento, números digitais, números financeiros bem grandes. Eu acredito que vai dar uma certa peneirada daqui a um tempo e os melhores vão ficar, né? Eu vejo mais ou menos isso por conta da experiência que eu já vi no pagode, né? Vivenciando no pagode, e que eu analiso olhando os outros segmentos, assim, mas é uma opinião bem superficial, que é difícil falar, né, daqui a 10 anos, como é que
esse segmento vai continuar sendo forte? Cara, eu não sei. Tem a garotada que está consumindo demais, consome demais esse segmento. O que você acha que explicaria, assim, contribui para a molecada ouvir mais? Assim? Eu acho que o discurso, muita coisa. Muita coisa. A maneira de falar, qual o assunto que eles estão falando, né? Que, que são letras, é um discurso completamente diferente de quando o MV Bill começou, Racionais começou. Enfim, era completamente diferente o assunto. Você chegou no ponto, então. Alan fez uma boa pergunta, chegou no ponto que eu queria. Fala. Né, você falou que o principal é o discurso. Não, na minha opinião, né, consegue... uma das coisas principais é o discurso, isso aí. E eu concordo com você. Eu concordo com você. E aí, por exemplo, você consegue imaginar o cara, pô, igual a mim, com, né, 32 anos, três filhos no carro, botar uma música dessa pra ouvir? Essa é a minha pergunta. Cara, e aí, se mudar o discurso, deixa de ser... Não deixa? Porque nas principais bandeiras é teu discurso. Se amanhã, porra, ele acorda com um discurso, né? Pô, meu amor, eu te amo muito, o negócio já deixa de ser rap. Então, esse é meu ponto. Como que vai evoluir essa história? Né? Ou vai ter que viver de transição. Né? O cara, pô, 26 anos, já tá ali no carrinho com a menininha, indo pro final de semana, ele não vai botar no carro. Porra, porque eu pego meu baseado na Lacoste e os cacetes, eu não tô querendo estereotipar. Mas a gente sabe que é uma, né, como você falou, o discurso é um ponto forte de impacto, né? Aquela coisa, pô, da juventude. Assim, eu, por exemplo, não tô querendo, acho que não tem nada a ver, mas, por exemplo, eu, na minha época, estourou ali aqueles grupinhos tipo de Bob, Forfã, tinha mais uns dois ou três, que eram legaizinhos, assim, pá, ia ali pro Canecão, aquela coisinha. Agora, assim, não, pô, 30 anos não comunica mais, pegar minha prancha de surf, dar meu rolê, tá, sim. O pagode não, assim, a letra que comunica com um cara de 18, comunica com um de 20, eu escuto, porra, indo viajar com minha mulher com 26, escuto com meus filhos com 32, seu, porra, meu pai no churrasco com 50, escuta. Então esse é meu ponto. Como que envelhece um negócio que com 30 anos, com dois filhos, acho que nenhuma pessoa com discernimento, e aí vão me bater o quanto quiser, mas acho legal ficar escutando com duas crianças dentro do carro, pelo vocabulário e pelo que é dito. E se não for dito, deixa de ser rap. E aí, Mug? Segue aí. Segura essa bandana aí. O Mug que é ligado com a galera do rap, eu não sou ligado, então eu vou ficar só escutando. Não, mas é uma baita reflexão, uma baita reflexão. Não, maneiro. Ô, Tuca, é a pergunta e a resposta de 1 milhão. Mas, cara, eu acho que não, que a galera do trap já não está mais fazendo letra pra você. Você saiu dessa... desse público, entendeu? Mas eles estão fazendo letra. Sim. Eles comunicam com uma galera monstruosa, muito grande, que pra eles, eles se identificam, sendo da favela ou sendo lá da Zona Sul, né? Fazendo a sacanagemzinha da música. Uhum. Sendo lá da Zona Sul, eu vejo uma molecada, assim, no shopping, que dá pra ver que não são de favela. E... é bem nítido, assim, né? Mas eles estão ouvindo, assim, no celular, estão cantando, estão falando as gírias. Eles estão falando da maneira de como essa galera do trap tá falando hoje. Então, não é uma coisa Concordo. Muito segmentada economicamente, assim, de classe social. Não é. E também não é, assim, de questão de região, assim, aqui do Rio de Janeiro, só a região norte. Não. É geral, eles falam, só que eu concordo com você que tem o lance da idade, sabe? Tem o lance da experiência de vida que eu tô falando. Mas eu sei também e vejo que tem gente de 40 anos que gosta, tem gente de 45 anos que gosta. Mas eu acredito e concordo um pouco com você que é uma galera mais nova que eles se identificam, cara. Agora, eu não sei... Eu acho que é nicho mesmo, né, cara? É o nicho ali, aquela galera. Eu vejo como exemplo... Eu sou, assim, conheço alguns, Pedro, assim... para de falar ou... Caiu ali, para, ó. Para, que não é ao vivo, né? Ô, Pedro. Caiu. Mas tá ouvindo, tu? Não, Tuca caiu. Tô ouvindo. Tuca tá aqui, voltou. Caclete. Voltou. Eu vejo que é literalmente... Não, aqui pode seguir. Eu vejo que é literalmente... É,
nicho. E como o Hugo falou, esse som não vai entregar pra gente, não vai entregar pra você, não vai entregar pra algumas pessoas, como entrega pra minha mãe, de repente, até o som do Bom Gosto, a gente que conhece nosso pai, eu sei que tem músicas que o meu pai não gosta nossa. Eu tenho noção, né? A gente mostra pra ele e ele fala. Então, quer dizer, naturalmente, isso acontece. Eu cito como exemplo lá, eu tenho uma pelada, que aí vai, por exemplo, o Major RD. Um moleque que tá na crista aí. Não, eu não conhecia o moleque, nunca tinha ouvido falar a voz dele. Aí ele foi na minha pelada, assim como o Pose foi, o Dela Cruz, esses meninos vão lá. Eu fico assim, o Dela Cruz, o coisa, obviamente a gente conhece. Mas aí esse Major RD, o pessoal, caraca, cabeça, tu não tem noção quem é esse moleque. Aí o meu filho e os meninos do meu condomínio, os playboyzinhos lá do condomínio, Bessa, tio, eu posso ir nesse futebol? Eu, por quê? Pô, eu tô sabendo que o Major foi lá. Aí eu passei a pesquisar o menino, o moleque, gente boa pra caramba. Mas aí acaba sendo isso que eu fui entender. É uma geração que gosta de um tipo de discurso, do tipo de música, que não chega na gente. E ele tem o mercado dele e o moleque tá com... Aí eu fui olhar os números do moleque. Absurdo. Se eu não me engano, 8 milhões de seguidores. Eu tenho uma hipótese. Eu tenho uma hipótese do suposto dessa galera nova assim, gostar bastante. Assim, acho que o adolescente, no geral, posso estar falando besteira, vejo o que vocês acham. O adolescente, no geral, ele quer amadurecer rápido, sabe? Eu acho que ele não quer ser um moleque, ele não quer ser criança, ele quer encurtar essa infância, essa juventude ali. Ele quer ser adulto, ele quer ter liberdade, tá na transição, ele quer ter independência. E eu acho que esse som, ele dá esse poder. Esse som dá um poder, grito, né? Dá uma voz, ele dá um sentimento de, peraí, eu sou isso aqui, sabe? Eu posso. Eu acho que a partir daquele momento, ele fala mais pelo, eu acho que é mais comportamental, tem um discurso, lógico, tem tudo isso que a gente já falou, mas eu acho que ele antecipa, eu acho que ele encurta essa infância, sabe? Eu acho que dá poder pro cara de, eu sou isso aqui, eu faço o que eu quiser, eu posso papar, eu falo o que eu quiser, eu posso chorar. É, aquele som que tem em todas as idades, né? Isso que eu ia falar, que eu tava. Isso era o rock lá de trás. É uma atitude. Aí foi, porra, aquele. É o Thug Life. Na minha geração teve esse. É aquela questão da atitude. Toda geração teve isso. Concordo. Assim, ainda vou além, sem querer me meter na carreira dos caras, enquanto não tem nada a ver com isso. Eu acho que o único jeito desses caras realmente transcender. Né, realmente permanecer. É se o cara conseguir, né, virar, né, aquele nacional que eu brinco, né, que tipo a Ivete. Pô, a Ivete, ela virou pop. Ela não é mais aquele axé. Ela é a cantora de axé, mas que virou pop. Igual o Jorge Mateus. Porra, o Jorge Mateus, ele veio do sertanejo, mas não é mais aquele sertanejo. Pô, você escuta a música do cara, é 2 minutos, elemento eletrônico, a porra toda, não tem um elemento sertanejo. Né, baixo lá do Matheus, tem de tudo. Então, assim, se eles transcenderem para esse caminho, entendeu? Eles forem envelhecendo. Que eu acho que, assim, né, não precisa ir longe. Por exemplo, a minha irmã era muito fã do rap. Minha irmã tem seus, sei lá, 27, 28. A gente, o artista dela ali que ela gostava, a galera que fazia esse movimento, a garotada já meio que cotovelava. Pô, você se prostituiu, isso e aquilo. Eu acho que talvez essa turma mais nova, ela não tenha tanta essa cabeça. E conforme o cara foi envelhecendo, se ele faz um movimento de fazer música um pouco mais comercial e limpando mais para envelhecendo com esse público, aí eu vejo um caminho que, assim, realmente possa ser. Senão acho que, assim, vai ficar aquela coisinha de nicho como tem. Então, esse tamanho, desse calor que há... Tá, acho que vai ficar ali. Falou, não tem gênero, não tem classe social, não tem região, mas tem faixa etária. E eu acho que pra não ter, tem que ter um movimento desse. Do cara assim, ele não vai deixar de ser um cantor de rap, mas ele vai fazer um som mais nacional, como a Ivete fez, quando queria tocar nas rádios inteiras. Ela, pô, pulando a corda do caranguejo não dava. Tem que fazer um negócio, né? Jorge Mateus. A viola, meu irmão, não vai entrar no Sudeste. Projota, então, se eles fazem um movimento desse... Tipo assim, e deixando bem claro aqui que a gente tá falando... Mas tinha preconceito, não? Oi? Na época do Projota ali, né, não tinha um pouco mais de preconceito até uns 7, 8 anos atrás? Aquela geração, quando o cara começava a fazer esse love song... Porque se não fosse... O Projota, segundo DVD,
que ele botou a Anitta no palco, ele foi vaiado lá. Aí ele pegou, deu uma dura na galera, mas assim, não tinha. Eu acho que essa geração já tá mais open mind, assim. Você vê lá aquele evento que tem em Itaipava, né? Que, pô, meu irmão que gosta de rap, essa galera que tem que gosta do rap, vai. Esqueci o nome. Sabe? Qual é o nome? Mohamed tá aí, sabe? Que é, meu irmão, Siri com Todd do caramba. Rock the Mountain? Isso. Aquele negócio estranho do caramba, é. Assim de tudo. Que mistura, tem de tudo. É. Festival com irmão, é. Assim, mistura tudo que eu não gosto, mas mistura tudo, meu irmão. É muito estranho. Olha só, tu. Meu irmão, mistura muita coisa. A gente tá falando aqui do segmento. E assim, a galera não tem esse preconceito. Desculpa, não, eu peço desculpa. A galera não tem esse preconceito. Se você pegasse 10 anos atrás, você pegasse um festival, 3, 4 artistas de rap, você botar, porra, no meio, né, de um Pablo Vittar, de um Gilberto Gil e tal, assim, eu acho que nem ia olhar de cara feia pra caramba. Eu não sou do segmento. Você, porra, pode falar com muito mais propriedade, amor. Mas eu acho que não tinha esse open mind, essa cabeça, né, aberta de hoje em dia, de você fazer um festival com 4 de rap, Pablo Vittar, Daniela Mercury, Gilberto Gil, e a galera ir curtir, isso tá de boa, não tomar pancada. É, eu fico vendo, eu fico vendo as entrevistas dessa galera da antiga do rap, era completamente diferente, né? Se você não chegou ali com o mic, né, que eles chamam, com o microfone na mão, pra falar das mazelas, pra falar com uma letra de protesto, então nem sobe. Era assim. Basicamente era isso, né? Eu escuto muito o que os caras falam e tal. E principalmente dessa época lá de trás. Mas a gente tá falando aqui do segmento do trap, do rap. Cara, eu escuto muita coisa, mas quem eu sou mais próximo aqui, a gente, o que a gente é mais próximo, né? Que é do De La Cruz e do Lennon, é completamente diferente desse discurso que a gente tá falando. Do De La Cruz e do Lennon. Uhum. Tá? Tem romântico também, tem um som, tem um som doce. De La Cruz é um R&B nacional, pô, meu irmão, maravilhoso, super talentoso. O cara escreve, pô, letras profundas, assim, que fala de amor. Óbvio que ele também já gravou coisas que não é só de amor. Uhum. Mas o Lennon foi um cara que me chamou a atenção quando eu conheci, que eu conheci ali dentro da Pineapple, né, que é aquela gravadora, um selo musical aí, loja de roupa e tal. E eu cheguei ali numa realidade e o Lennon era completamente fora dessa bolha. Cara, atleta de skate, não fuma, não bebe, dorme cedo. Verdade. Pra acordar cedo, pra ir pra praia, pra pegar o mar liso e tal. E eu fiquei, tipo assim, super encantado com essa diferença, né? Porque ele vive ali num meio, mas ele é completamente out disso aí, completamente fora disso. E... Então, quer dizer, eu posso falar, e a gente pode falar aqui, dessa proximidade desses dois artistas, que, cara, não condiz muito com esse discurso, não condiz com esse discurso que a gente está falando aqui. Mas eu, obviamente, a gente escuta as letras, a gente escuta as músicas que estão fazendo sucesso, né, de ostentação de tudo na vida, e de vida louca, que eu acho que isso que pega também essa galera mais nova, que sempre, né, a gente, quando é adolescente, a gente quer ser vida louca. E cada um na sua fase, cada um na sua época. Mas você citou a galera do rock, a galera do funk também teve uma época vida louca. A galera do samba teve vida louca também. Total. Total. E a galera do rap fala sem filtro sobre essa vida louca. E isso, com certeza, a galera se identifica. Mais ou menos por aí. São escolhas do artista. Cardápio musical. Concordo. Que você vai ter daqui a 10 anos. Acabou, é isso. Concordo, Mug. Mas só pra finalizar e a gente voltar pra nossa pauta aqui, que não é rap, mas assim, você falou do De La Cruz e do Lennon, eles são justamente os caras que eu acho que, né, que esse perfil, eles não, esse perfil que você falou, que eu acredito que realmente pode transcender essa história. Mas você acha, por exemplo, que esse perfil, ele teria espaço 10 anos atrás? Você acha que realmente essa galera hoje que vem... Não, assim, essa galera que tá vindo, ela realmente aceita, tem a cabeça mais aberta para esses artistas poderem não serem rejeitados na própria comunidade, mas também transcenderem a serem artistas nacionais, falando de coisas, né, que não sejam só a vida louca, entendeu? É isso que eu acredito que talvez possa ser um caminho.
Mas eu acho que seria difícil na época lá de tô falando 25 anos atrás. Época do Bill, né? Mais tempo um pouquinho, 25 anos. Entre 30 anos atrás, 25 anos. Entre 30 e 20 anos atrás, eu acho difícil, porque era um segmento muito visceral de protesto da galera da periferia, das favelas, falando tudo o que eles queriam falar, de forma também sem filtro, mas falando para o governo, falando para as classes mais favorecidas, falando contra o sistema. Então, eu acho bem difícil de ter esse espaço que o De La Cruz faz, por exemplo, de que é um que ele entrega amor, ele entrega relacionamento de amor, assim, nas letras dele. Agora, eu não sou dono da verdade também, de falar que lá atrás, em 20 anos atrás, o De La Cruz não ia fazer sucesso. Eu sei que eles são muito talentosos, muito mesmo. Isso porque a gente conhece de perto. Verdade. É muito talento, assim, De La Cruz para cantar, para escrever, para criar melodia. O Leno tem um talento absurdo para escrever, para achar o flow, né? Que a maneira, aquela cantada, falada, aquela maneira dele de emitir a voz dele, né? O flow, aquele jeito dele. Então... eu acho que eles são muito talentosos e talento em qualquer época... é bem-vindo. É bem-vindo. Só que dentro do segmento do rap, aquela época ali, eu acho que eles teriam muito mais dificuldade. Mas, não sei. Mas eu, como todo novo, surpreende. E o novo, quando é bem-vindo, recebe críticas. Eu acredito muito que teria dificuldade, talvez mais. Mas quando se tem talento, quando o povo abraça, já era. A gente, quando apareceu também, assim como o Suel apareceu também, assim como o Thiaguinho apareceu também, o Alexandre Pires apareceu também, o novo, eu lembro muito bem, assim, a gente ainda não era do mercado, do segmento, quanta crítica o Alexandre Pires recebia. Sim. Pelo jeito dele de interpretar, de se vestir, de levar sua música. Ah, porque não tem cavaco. Ah, porque não tem não sei o que. Isso não é samba, isso não é pagode. A gente também ouviu muito isso. E deles, e falando da gente também, do novo. Enfim, Sorriso recebeu muita crítica. Eu acredito que a crítica, acho que é o ônus, e vem a rebote do sucesso. Acho que isso é super natural. E por isso que eu não dou muito ouvido a certas críticas, porque muitas são construtivas, mas a grande maioria... não acrescento em nada. Entendeu? Acaba respondendo várias perguntas aí de uma vez. Manda aí, não, vamos voltar pro pagode. E assim, vamos lá. E assim, isso. O que às vezes, acho que numa época, né, poderia não ser uma virtude, né, acho que é do talento, mas acho que também tá no lugar certo na hora certa, né? Pode ser que hoje eu acho que é exatamente o que precisa para transcender. Então pode ser que aquela hora realmente, né, independente do talento, ia ter o talento, mas chegar num teto, porque a sociedade ou o ouvido não estava ainda pronto para aquele ritmo, para aquele segmento. Então eu acho assim, que é que eu não conheço o som especificamente, né, o Leno até um pouco mais, porque ele toca aqui direto, mas acho que assim, talvez esteja na hora certa, no lugar certo para fazer esse processo aí, né, de tornar o produto mais nacional. Mas vamos lá, voltando pro pagode. 2000 foi quando começou lá que vocês falaram a roda de samba do Valqueiro. E 2006 vocês estavam já gravando o primeiro CD, Bom Gosto ao Vivo. Como é que foi, assim, essa decisão de gravar, com quem foi? Conta um pouquinho dessa primeira gravação pra gente. Essa gravação foi curiosa, porque a gente tinha esse CDzinho pirata rodando nos carros, nas praias, nas feiras, e chegou na rádio aqui na FM Dia, e a gente queria que esse CD... virasse um álbum para a gente poder comercializar ele e fazer a coisa acontecer, virar um artista de forma literal, né? Aí recebemos algumas propostas, lembro que todo domingo na roda de samba aparecia um produtor diferente. Todo domingo. Eu não vou citar nomes aqui, mas todos os principais produtores iam na nossa roda de samba, sem exceção. Então eu já sei, não precisa citar nome, mas eu já sei. E quando não ia, mandavam uma pessoa, pô, fulano mandou tu entrar. Mandava um soldado. Pô, aparece no estúdio do fulano, porque o fulano quer falar contigo. Aí eu tenho até algumas cenas curiosas, assim, porque na época recebemos a proposta do Bruno e do Lelê. O Lelê tínhamos mais proximidade. E fomos criticados. E fomos criticados. Muito criticados. Antes até de gravar.
Antes de gravar. Ali foi, isso, ali foi o início da produção do Bruno. Foi. A gente foi o primeiro artista, assim, que o Bruno e o Lelê produziram. E o Sérgio. Bacana. De que aconteceu, assim, vamos falar. Ainda eram os três? Eram os três. É, eles procuraram. O Lelê procurou a gente tinha uma amizade. Aí vieram com uma proposta junto com uma gestão de carreira. E, pô, já tínhamos uma amizade e eles vieram com uma proposta que muito seduzia a gente, porque a gente tinha um certo bloqueio de que um produtor iria mandar literalmente em tudo que a gente fizesse. Ou seja, o que, que acontecia naquela época? Só ia o cantor pro estúdio e o cantor só abria a boca para cantar, não escolhia esse repertório. Quem escolhia era o produtor. Quem gravava era a mesma galera. Quem gravava era aquele mesmo time. É. A gente não queria isso. A gente queria levar o nosso som. Não é que é ruim, não. É. Cada um era que não era ruim, não. A gente queria levar o nosso som. Meu pandeiro Pereba, o surdo Pereba. O Flávio. Cavaco foda. É. Aí. A gente com a voz Pereba. A gente queria levar o nosso som. E eles vieram com essa proposta de aceitar as nossas opiniões. Curioso isso, né? Hoje, aceitar as opiniões. O disco é nosso, a gente tinha que aceitar ele, tinha que ser o contrário. Mas antigamente, era novidade isso aí, né? É meio bizarro. É. Aí a gente resolveu, optamos pelo Bruno Lelê diante desses produtores e o Sérgio, diante desses produtores que procuravam a gente. E na época eu lembro, pô, vocês vão gravar Me Olha Nos Olhos, vocês são samba, cara. Vocês, pô, são apadeados pelo fundo de quintal, como é que vocês vão gravar com o Bruno, com o Lelê e com o Sérgio? Os caras vão gravar, na época, Me Olha Nos Olhos era música de trabalho, estourada. É, a gente não, cara, a gente quer, enfim, fomos, gravamos, e graças a Deus esse disco é um disco branco, que tocou, inclusive, aqui na FM o dia 8 faces. Como é que pode isso? Hoje em dia pode isso. 8 faixas, hoje eu não tocaria. Porque tinha aquela bandeira do Brasil, assim, no... Isso, é. 8 faixas tocaram. A gente tocou bastante, assim, esse disco, que é o que tem, assim, foi o nosso primeiro álbum, ainda com o Deco cantando. Aí, no segundo álbum, aí a roda de samba crescendo junto com esse, todo esse processo, a coisa... Começou a sair do Rio. O Bom Gosto começou, assim, ali, a ser reconhecido fora do Rio, tocar fora do Rio. Aí veio o DVD em 2009. Trabalhamos esse álbum até 2009. Aí gravamos o DVD já com a primeira turbulência que esse menino saiu, o Deco. E aí veio o Thiago. Aí veio o Thiago. Gravamos esse DVD em 2009... Aí tem a participação do MV Bill, do Fundo de Quintal. Alexandre Pires. Só. Também não. Foi uma pancada esse álbum. Fundição Progresso. Fundição Progresso. Nós queríamos gravar no... Em frente, cara. Circo Voador. Não deixaram. Falaram que não gravava pagode lá. Não tinha pagode lá. Sabe dessa? Tu não sabia dessa. Não sabia dessa não, né? A gente nunca falou isso pra ninguém. Nunca falamos. Aí gravamos o DVD, no dia que tinha um show lá, o nosso DVD chovendo, o nosso DVD encheu mais, sei lá, 2 semanas depois, 3 semanas, ele atendeu, na época o Aldo Gueto, atendeu o telefone que o Circo Voador queria um show nosso, porque é maneiro essas histórias, né? Sempre dando volta. É, eu perguntei até pra vocês, hein? É, 2006 gravamos esse álbum aí. É, 2009 gravamos já. A gente já vai, a gente acelera. É. Muita história. Só resenha. E você vê, né? E você vê como a gente acelera, mas assim, volta no que a gente falou, né? Você falou, pô, estouraram 8 músicas. E aí é o que a gente fala. Pô, imagina hoje, outro dia tá fazendo a reunião, lançou o EP de um mês. Eu falei, aquela ficou velha. Essa tá já velha, não dá mais pra fazer tá pitch. É. Não dá mais pra fazer pitch. Então assim, como que ia acontecer? Exatamente. Né? Cara, o pessoal que gosta de ouvir pagode... Não gosta mais de ouvir, assim... Cara, o ouvido é o mesmo. A forma de consumo que a pessoa gosta de ouvir é a mesma. Então, exatamente. Assim... Até porque eu, pelo menos, acho que substituiu muito mais o CD, né? Do que o rádio, né? Então, assim... O que era o CD? Tu ouvia 10 vezes a mesma coisa quando você gostava, pô. Então... Mas segue aí, né? Então, assim... Hoje nunca teria essas 8 músicas, né? Provavelmente, até os fãs do Bom Gosto não conseguiriam escutar. Porque ia subir e ia num giro tão grande que ia passar batido. Exatamente. Verdade. Se me fizer uma pergunta assim, ó, pergunta do milhão, as últimas 10 músicas que vocês lançaram, eu vou errar, em ordem, se botar, pedir pra falar na ordem, hoje eu acho que eu erro, eu não acerto, justamente por isso que ele falou. Que é por volume? As três. Que é por quantidade? Por volume? Não, as três últimas, em ordem decrescente, no caso. A décima lançamento, eu vou esquecer. Mas desse álbum, de repente, eu vou lembrar faixa a faixa.
desse disco. É, porque tinha conexão. É isso que eu sinto assim, nem o artista não se conecta porque não dá tempo, o fã não consegue fazer parte. Porra, acompanhei aquele DVD do Bom Gosto, 2008, ao vivo, pô, bom pra cacete. Teve aquele 2009 e tal. Hoje ninguém sabe mais fazer parte da história, o cara se perde, fala, sei lá, mano, cada hora é um negócio. A ordem cronológica se perdeu, isso aí. A ordem cronológica se perdeu. E eu lembro, cara, que nesse álbum aí, é porque hoje é fácil, é cômodo falar. Foi um desafio pra gente, porque tinha saído um menino que cantava, e cantava as principais músicas, que era o Deco, né? Ele cantou O Amor Chegou, cantou Tanta Coisa Pra Falar. Ninguém é dono de ninguém. Ninguém é dono de ninguém, 300 anos. E quando ele saiu, a gente era uma dúvida, porque até então tinha coisas na minha voz, mas não tinha o pá na minha voz, né? Aí o Curtindo a Vida, que é o Guerê Guerê, veio nesse DVD. De 2009. 2009. Que aí realmente foi a coisa nacional. É Obrigado Não Tá Com Nada. Que aí veio Obrigado Não Tá Com Nada, na madrugada, aqui pra você. Ah, é. E a gente regravou algumas coisas desse primeiro álbum. E foi aí, acho que a afirmação a nível nacional do Bom Gosto. Que aí de 2009 fomos pra 2011. Aí você vê já o tempo, né? A ordem cronológica, tu. 2006 para 2007 gravamos um álbum, 2009 gravamos outro álbum, 2011 gravamos um outro dois, álbum. Dois anos. De dois anos. Hoje em dia, no mesmo ano tem que gravar, né? É três no ano. É três no ano. Era mais organizadinho. Aí, em 2011, gravamos no Espaço de Ação Cidadania, o Bugu já era uma realidade, sim, e apareceu a Patricinha do Olho Azul, na nossa vida. 2011. Foi uma loucura. E apareceu... Foi uma loucura da agenda de vocês. Loucura, da agenda de vocês. Da agenda e da vida de repertório. Porque eu vou te contar isso. A gente escolheu o repertório. Até então o Mug não era um intérprete. Ele tinha uma faixa que ele gravava. Mas a gente jamais apostaria uma música na voz de rádio pro Mug. A gente junto com a decisão com a gravadora lá. Não era ele e Thiago. É porque tava dando certo aquela coisa ali. Ah, e aí já ia ser terceiro cantor num grupo que, né? Isso aí. Contra mais ainda contra o padrão e tal. Você sabe que isso é uma coisa extremamente inédita. Né? Na Patricinha já era o Thiago, não era mais o Deco. Já era o Thiago, já não era o Deco. É, o Thiago entrou em 2009, pô. É. No final de 2008 para 2009. O Thiago meio que regravou as músicas do Deco nesse álbum, desse DVD da... 2009. É porque 2006 só foi você CD, pegou só uma... áudio. Uhum. Você pegou mais algumas pra você também nesse momento, Bessa, ou não? Ou você continuou com as suas, o que era do Deco foi pro Thiago e aí entrou isso a do Mug? Isso foi assim, o que era do Deco foi pro Thiago e eu gravei novas e regravei, o Castigo, Camará e Amizade. Aham. E as músicas que novas que apareceram foi Curtindo a Vida, Obrigado Não Tá Com Nada, aqui pra você. Aí realmente coincidiu dessas músicas realmente tomarem uma proporção bem na minha voz. Isso em 2009, 2010. Aí em 2011, qual é a fórmula do bolo? Bota a voz do Bessa, a casa caiu. Pá! Realmente, a casa caiu, veio bem. Eu detonei com tudo, a casa... Beleza. Só que primeiro veio a Contando não, Formiga. A primeira foi a casa não, caiu. Não, a casa caiu depois aí que depois a Contando Formiga. Então. Primeiro veio a casa caiu. Aí deu uma pancada. É. Aí começou um fenômeno. Internet começou a fazer parte da nossa vida. YouTube já tava fazendo um barulho. O que aconteceu, Tuco? Vazou um ensaio nosso com um clipe, tec, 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 com a Patricinha. E a gente tava... Pô, lembra que a gente fazia, como você falou, reunião, a gente era da Sony na época. A gente foi na Sony, planejamento, pô, anual aí. Casa caiu, Contando Formiga, não sei o quê, tu. E a gente percebendo... Aí eu gosto quando o Mug conta que ele tem a particularidade dele. Até porque foi com ele, as histórias de São Paulo. E a gente trabalhando a Casa Caiu performando bem, tocando. E a Patricinha é a 23ª música do DVD. Ah, tem esse detalhe. A gente gravou. É o terceiro goleiro que só a gente gravou 23 músicas. A 23ª. A gente gravou 23 músicas. Não ia nem entrar, né? Porra! Não, quase caiu. Fala, a gente teve uma reunião na Sony que a gente gravou 23 músicas. Gravou 25. Ela queria tirar uma pancada de música. Inclusive teve música que caiu, que depois uma música... Não gravou aquela... Péricles, antiga escritura, linda música. Ela caiu, nós gravamos no dia. Nós gravamos no dia, ela caiu. Enfim, a gente derrubou algumas músicas,
E só não derrubamos a Patricinha, porque tudo pra derrubar. Na Voz do Mug, 4 minutos e meio de música. Pô, a música não vai... Mas a gente falou, não, tem que ter a Voz do Mug. Vamos peitando a Voz do Mug. E a gente amava a música. Pelo aquele som diferente também. A gente queria aquele som diferente. Aquele rap, aquela coisa meio pá. Aí a gente... Cara, planejamento, vamos deixar a Patricinha. Derrubamos outras músicas. Aí a gente andando em São Paulo, aí o Mug conta, porque eu gosto que o Mug conta. Aí foi com a Casa Caiu, logo depois da Casa Caiu, aí virou Contando Formiga, também na Voz do Bessa. Então, só que a Patricinha já tava correndo por fora, porque a gente lançou o DVD todo. E a Patricinha, a gente tinha um termômetro através dos views, né? Lá do YouTube. E tava passando. Chegou uma hora que passou a Casa Caiu, que foi o single do DVD, né? Foi a que a gente chamava. Foi a primeira música, assim. É, aí ela passou, eu falei, cara, que coisa interessante, cara. E a gente curtia a música pra caramba, beleza. Aí eu fui pra São Paulo, a gente foi, né, fazer show em São Paulo. Aí chegamos lá, a gente ficava ali no centro e a gente sempre ia a pé ali pra Galeria do Rock. 25, comprava Lago da Rocha, tava em falsificado. Isso aí. Aí nesse trajeto, cara, eu tomei um susto. Ali fica um... Hoje eu não sei, mas ficaram uns camelôs... Né? Hoje não, faz, não fica mais. Só de CD, só de vendendo CD e DVD. De filme, né? DVD de filme. E CD dos artistas. Mas era assim, uns 80, sei lá, 100, era muita gente. 50, 80 barraquinhas. E tocando música. Aí quando eu tava indo lá pra Galeria do Rock, aí eu escutei a Patricinha sendo tocada. Aí eu dei mais, sei lá, 20 passos, outro camelô... Também tocando a Patricinha. Aí até eu chegar lá na Galeria do Rock, eu vi assim uns 15 camelôs tocando altão e curtindo. Isso me chamou muito a atenção. Eu falei, que isso, cara? E a gente também gravou a Patricinha, dentre vários fatores que a gente gravou, também a gente mirando o mercado de São Paulo. Que lá naquela época aceitava mais o rap. Sim. Aceitava mais. Não tinha essa parada muito aqui no Rio. Aí eu cheguei. Sabe, lá no hotel, lá na hora do show, desci. Aí eu falei pra ele, eu falei, meu irmão, você não sabe, você não tem noção do que aconteceu. Eu vi um negócio absurdo, todos os camelôs tocando a Patricinha. Aí passou uma semana, duas semanas, a gente foi tocar lá na Feijoada de Santa Aldeia, que era uma casa super bacana lá no Vila Olímpia, não existe mais. E quando o Bessa falou, cara, vamos tocar ela. Quando a gente começou aquela introdução só a percussão, foi um mar de gente berrando, e sabendo cantar música já, uma letra grande, uma letra difícil, e já sabendo cantar. Então, a Patricinha foi uma coisa que a gente não tinha passado. A gente teve a questão do Curtindo a Vida, que é o Guerê-Guerê, que a gente fala que abriu, né, a trilha. Abriu. Ela, a gente é muito grato à música Curtindo a Vida, mas a Patricinha levou o bom gosto, aproveitou essa trilha já do Guerê-Guerê, e levou o bom gosto para outra camada da sociedade que não escutava pagode, mas gostava da música. Ou a galera que nunca tinha escutado o bom gosto e gostava, sabe? E conhecia o bom gosto a partir, sim, dessa música. Cara, foi uma experiência que a gente passou assim maravilhosa. Muito cansativa, porque foram, sei lá, 35 shows no mês. A gente foi para a cidade, a gente rodou o Brasil inteiro, literalmente. E acho que foi o primeiro... A primeira viagem nossa internacional para Portugal. Disputamos o melhor do ano, do Faustão. É. Isso aí. E arrumamos um problema. Ah. Olha o problema, o Tuca vai ficar ligado. E a outra música na Voz do Mug? Não tinha. Só tinha essa música. Aí acabou o disco. Ninguém mais liga. É, galera. Patricinha tocou 2 anos. Sei lá, vocês querem as rádios querendo tocar. E o Mug. Uhum. E aí? Tivemos que gravar um single com um disco novinho. Vamos sério. Aí veio o single, veio Pará com D, não foi outro. É, aí gravamos Pará com D, era Voz do Mug. Então, quer dizer, nós criamos um problema bom, né? Que aí depois vem 18 Quilates, vem Nega Boy, veio algumas músicas na Voz do Mug. Mas apareceu um intérprete, que até então só tinha, na verdade, na época o Bessa, o Thiago, enfim. E a gente conseguiu... Que aí foi 2011, que vocês vieram aqui para Portugal, isso. E na volta já gravaram o terceiro projeto, que foi o Deixa Eu Cantar Meu Samba, é isso? Não, esse é o projeto. Esse é o Deixa Eu Cantar Meu Samba. 2011. O que tinha a Patricinha. Isso.
Achei que você deixa eu cantar meu rap. E aí qual foi? E aí qual foi esse outro que vocês... Aí depois, cara, é um álbum também, um DVD, 2013. Gravado no Barra Music. Cheio de história. Cheio de história também. Cheio de história. Essa história... Pode contar, né? Claro. Que pode ter. Cara, eu lembro que esse álbum ia ser gravado no Parque de Madureira. Nunca ninguém tinha gravado. Parque de Madureira recém-inaugurado. Tínhamos apoios, né? E tínhamos convidados e uma data. Chegamos a divulgar aqui na rádio, Lambi Lambi. Lembro que era 1º de maio de 2013. Dia do Trabalhador, era pra, tipo 100 mil pessoas, a gente visualizava isso. Cara, faltando 2 semanas. Sabe quando... Eu queria falar um filme aqui, me vem à cabeça, não tô lembrando. Um filme que tu tá com a tua vida certinha aqui, daqui a pouco... Blim, começa a acontecer uma pessoa de parada louca. Vamos lá, primeira parada louca. Saiu um noticiário que... Tava tendo um problema com as prefeituras, que os shows estavam super, mega, ultra valorizados. Resumindo, embargaram nosso show, sendo que tava autorizado por tudo que tu imaginar. Todos os órgãos, prefeitura, bombeiro, blá, blá, blá. Embargaram nosso Cancela. Show. Cancela o show, cenário pronto, faltando 10, 13 dias. Se não for difícil, não é. Faltando pagode, 13 dias. Né? Aí tínhamos um cenário, ponto. Aí tínhamos um cenário e agenda de vários artistas já com convite feito e aceito. Você sabe como é que é isso. Aí, onde vai caber esse cenário monstruoso que a gente tinha construído? O único lugar que cabia, um lugar fechado, Barra Music. Aí jogamos não sei quantas mais datas pra frente. Um dia depois da Anitta. Mas vamos chegar lá, que quase que não tem um DVD por causa da Anitta, lembra? Foi aquele que fechou, parou a pista toda. Parou. Tava embargado. Parou. Abriu uma agulha ali na pista porque o engarrafamento parou tudo. Tem essa história que eu não lembrava. Tu não lembrava. A obra foi feita esse dia ali. Rapaz, por causa disso. Aí eu não lembro. Ainda tem isso? Aquela agulha. É. A gente foi calma, pensando que ia embargar. Aí eu tenho que contar, né? Tenho que contar a história toda. Aí foi embargado. Aí faltando, tipo, 10 dias pro DVD, já no Barra Music, pelos motivos dele, o Thiago, vou sair. Assim. Na véspera. Foi assim. Foi assim. Eu não sabia dessa. Sem briga, sem nada. Não teve briga. Confusão nenhuma. Tanto que a gente vai participar do audiovisual dele agora, semana. Que é amigo. Não sei por que não me espanta, mas tudo bem, segue aí mesmo. mas não teve nada, cara. Ué, a gente não teve fiquei nada. Fiquei surpreso. Beleza. A gente não teve nada. Aí, beleza. Gravamos o audiovisual. Que na época não era o audiovisual. Era o DVD. E eu já estava, aí vem a história, aí minha particular. Eu já estava doente, não sabia. Né? Eu já estava doente. Da insuficiência renal. E gravei o DVD e logo depois, assim, em 2013, não lembro o mês agora, mas eu lembro que um pouco depois, eu descobri que eu poderia não estar vivo. Ou poderia... não poder estar mais. Aí começou uma época meio turbo, talvez a pior época assim, da nossa vida. Consegui. A gente saiu do escritório que a gente estava, teve uma série de... Aí juntou um monte de parada, transplantei, tô bem, graças a Deus. Aí entrou o Adriano no meu lugar. Aqui nesse meio do caminho... Desculpa te interromper, Bessa, mas o Mug também tinha passado um tempo antes, né, um tempo antes do DVD, por uma situação, não teve, Mug? Sim. Caraca. Eu fiz uma cirurgia de tireoide, tirei, fiquei sem voz. Fiquei sem voz mesmo, assim, afônico 100%. Fiquei um tempo, aí fiz uma fono durante um tempo. Mas, cara, mas demorou, assim, minha voz a voltar e não voltou até hoje. Até hoje tá meia boca. Então assim. Tá meia boca. Mas deve ter sido assustador, né? Não, tá maluco. Então, praticamente desse sucesso todo, né? Que foi, porra, um CD, um DVD, um audiovisual, seja lá, né? Atrás do outro, de 2011 pra 2013, praticamente foram todos cantores, né? Assim. Né, o Mug ficou sem voz, o Thiago pediu pra sair e você ficou doente. É isso aí. Foi isso. Teram três cantores Molinho. Isso é porque tinha três, hein? Tem que acender a vela. Que aguenta como a estrutura. Não, é. Foi prank. E a estrutura do grupo. Aí, mas graças a Deus eu voltei. E voltei bem.
assim, para todos os efeitos, assim, 2015, a gente gravou um novo álbum, que aí veio Agora Perdeu, veio O Jeito Carinhoso, sem vídeo, a né? Rua Bipolar, foi um CD. Roda de gravamos lá no Jacaré Paula Tênis Clube, 2015. 15, Amor Bipolar, Agora Perdeu. Tem de sucesso, né? Amor Bipolar, Agora Perdeu, Carinhoso. Jeito Carinhoso. E a gente era do Som Livre, eu acho. É. E aí, mas aí, sabe quando você... Eu falo isso aí hoje, mole. Eu costumo dizer que o Bessa mesmo se sentiu, assim, forte, saudável e bem pra carregar a bandeira da história, da parada, em 2019, cara. Foi quando, porque eu ainda não sabia nada. Tipo assim, tudo pra mim era novo, eu não tinha referência de um cantor transplantado, eu não sabia se eu ia poder viajar, se naquela cidade ia ter o remédio, se eu precisasse, se acontecesse alguma coisa. E só o tempo ia me dar confiança. E esse tratamento, sabe aquele jogador, esse tratamento... Ele dependia muito de muita atenção, assim, como é que era? Pô, cara, eu levava dieta, assim, nos lugares que eu não acreditava. E remédios que só não vendem. Os remédios que eu tomo não vendem, é só... Ou é 4 mil reais ou é do governo. E não queria transparecer isso para gerar insegurança no contratante. No contratante, no público, mercado. Público, mercado. E graças a Deus, cara, aí 2018, 2019, foi quando eu, hoje, né, eu me sinto, tipo assim, como uma pessoa normal, meio que até atleta, meio que o super-homem. E antigamente, eu passei 3 anos aí da minha vida ainda me estudando, né? Não é que eu não confiava em mim, mas eu ficava, caraca, será que? Será que? E hoje isso eu não sinto nada. Graças a Deus. Graças a Deus e... Até acaba... abusando um pouquinho. Até abusando. Tá abusando um pouquinho. Aí eu tenho muita tranquilidade, assim, de falar que toda a nossa história, até os... Tivemos altos e baixos como qualquer carreira, eu consigo tranquilamente enumerar alguns... Óbvio que Deus sabe de tudo. E é o principal... desenhista dessa nossa história. Mas eu consigo entender todas as fases assim, os porquês dos nossos altos e baixos, os porquês tomamos certas decisões e não me arrependo nenhuma delas. Sem dúvida foram todas bem tomadas. É o que faz a história de vocês serem única, né? Exatamente. Na verdade é isso. Nossa caminhada, ela passa por acerto, por erro e só vai. Parece ser um corredor polonês. Passa aí, bom gosto. Pim, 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 pim. Vamos gravar um DVD. Pim, pim, pim. Cada projeto é um corredor. Foda. Mas, pô, parabéns, cara, pela superação de cada fase dessa. Não, né, eles me lembraram a história. Essa do bug eu não lembrava, Tuca. Essa aí da garganta, caraca, lembrou bem, velho. E essa da Anitta... Estão falando de história. Antes da gente continuar a história aí do trabalho que paramos em 2019, me fala aí, Bessa, como é que você conseguiu se perder aqui... no velho continente, sem saber em que país você tava. Conta essa aí pra gente. Eu já vi errar o bairro, errar a cidade, agora país? Assim, não sabia em que país você tava, essa gostei de saber, essa daí conta pra gente. Em maio tem mais, hein? Em maio nós estamos aí. Já vamos voltar pra aí em maio. A gente tem que se encontrar aí. Vamos lá. Pô, então vamos gravar a parte 2 aqui pessoalmente. Aí o Aran que vai ficar no vídeo. Cara, então... Vamos lá, nós fizemos uma turnê e finalizamos em Zurich. Aí tinha a opção, eu lembro muito bem, tinha a opção de ficar mais 2, 3 dias. Aí resolvi ficar. Me garantiram muito na Mirella. Não sei se tu conhece. Conhece a Mirella que faz? Trabalhava com a gente. Conheço! Então, ela morou 20 anos, né, em Zurich. E, pô, aí o Thiago Moraes, não sei se você conhece, que é compositor de Vou Voltar Pra Sacanagem. Né? Gente boa, parceiro. Mora lá também, mora em Freiburg. Não, uma cidade lá que, onde ele trabalha como artista circense, né? Ele é acrobata. Cara, falei certo. Acrobata. Eu pensei que tu fosse errar. Acrobata. É acrobata. Ele aí falou, Bessa, se tu ficar, vamos lá no meu parque, na época era as maiores montanhas-russas do mundo, vem lá que o meu... Tudo comigo, tu vai ter onde dormir. Falei, o quê? Vou ficar mesmo, fiquei sozinho, me garantindo na Mirella. Eu posso falar do que a galera conhece ela. Não, a Mirella, Bessa, eu te coloco no trem, tu vai pra cidade certinha, fica tranquilo. Isso em Zurich. E eu tinha que ir pra cidade de Freiburg, só que Freiburg da Alemanha. A Mirella me colocou no trem, pô, eu não falo nem inglês, que dirá alemão. Tá de sacanagem. Aí ela me colocou no trem
para Freiburg da Suíça. Não sei se você sabe, tem Freiburg na Suíça também. Que é tipo... Não, eu conheço só a da Alemanha. É. Tem... Aí eu fui para Freiburg da Suíça. E detalhe, cara, eu lembro que eu tinha trocado todo o meu franco suíço para euro. E nem toda a cidade, que nem Zurich. Zurich aceita euro, até dólar aceita. Mas em Freiburg da Suíça não aceitava euro, só franco suíço. E eu já tinha trocado todo o meu coisa, porque eu ia para a Alemanha, tinha trocado pro euro. Meu irmão, quando eu cheguei meia-noite e meia, achando que tava no Freiburg Sérvio. Tinha um negócio que tinha uma praça. É, aí eu liguei pro Thiago. Eu tô aqui, cheguei. Desci do trem. Tô aqui, tem um McDonald's, tem um banco, tem uma praça. É isso mesmo! Tem. Meu irmão, até cair a ficha que eu tava no país errado. Demorou umas meia hora. Porque eu não sabia falar nada, as informações que eu pedia, pô. Sem saber falar. E ele lá no telefone, viu esse garoto aqui? E eu perdi dado. E ele lá do outro lado, igual o Vitor Júnior da Fê do Dia, né? Quando ligava, essa pracinha aí mesmo! Cachorro quente é delícia, é Eduardo! E nada! Isso aí! Meu irmão, você ligava de qualquer lugar do Rio, o Vitor conhecia. Não conhecia nada! Nada! Meu irmão, sei que quando caiu a ficha, o trem já não voltava, não ia pra cidade certa. O que aconteceu? Tive que... Aí um taxista lá, nunca me esqueço disso, me ajudou, me levou para um hotel onde tinha um recepcionista brasileiro, que me arrependo de ter pego o contato dele. Ele me deu uma lasanha daquela de... Que eu não tinha dinheiro mesmo, não é caô não. Olha, tinha um dinheiro para passagem. Aí eu dormi no saguão do hotel para esperar 6 horas da manhã para pegar o trem para o lugar certo. Aí avisei o Thiago. Perrengue chique, né? O perrengue chique. Que vai... É. Mais ou menos chique. Achou o brasileiro. Achei o brasileiro lá. Aí eu peguei no dia seguinte. Eu consegui, 6 horas da manhã. O cara desenhou literalmente no papel. Por quê, cara? Ler, falar é difícil. Ler é pior ainda, parece. Porque, cara, em alemão é tipo JK, é consoante do lado de consoante. Não tem vogal. É 3 consoantes e 1 vogal. 3 vogais, aí tu não consegue entender. Aí ele desenhou literalmente o que eu teria que fazer, pegar o trem certo. Assim, quando eu cheguei na Freiburg certo, meu irmão parecia... Sabe criança quando vê o pai se perde na praia? Porra! Caralho! Porra! Né? Chorava, literalmente. Aí, pô, foi maneirão, brinquei pra caramba. Fiquei chateado porque eu perdi uma noite de LOL que eles prepararam lá pra gente, pra me receber. Imagina aquele filme Sexta-feira 13, tem aquele lago, e ele é músico, né? Aí eles tinham preparado... A galera que trabalha com ele, as meninas, os amigos e tal, um luau pra me receber, tipo, na beira do lago, perdi. Cadê o cara? Cadê teu amigo, cadê meu irmão? Amigo, que... Perdi a noite de lá, mas ganhei o dia. Aí, pá, curti lá, temos fotos pra caramba desse essa dia. Essa foi foda. Essa aí foi... depois, pra encontrar, porque o Mug e o Neguinho estavam indo. Não, a gente foi pra Amsterdã. E depois a gente foi pra outra cidade. E aí eu tinha que depois, no dia, dois dias, um dia depois, na hora de ir embora, pegar o voo pro Brasil e era em Frankfurt, que eu fui encontrar Frankfurt, pode. Eu fui encontrar. E pra encontrar, não sei se tu conhece o aeroporto de Frankfurt, grande pra caraca. Aí eu tive a sensação de novo de estar perdido. Porque eu sozinho, falei, cara, tem que encontrar o Mug e Neguinho, meu irmão. E agora? Eu sabia que eles iam estar lá. E eu, caraca, procurando eles, eu sou meio de. Do grupo eu sou mais desligado, desastrado, atrapalhado. E eu, caraca, sozinho, em outro país, e não sei falar porra nenhuma de nada. Aí, mas graças a Deus, encontrei ele voltando pro Brasil. Ou seja, dessa próxima vez, a gente vai pra Suíça, mas é pra Genebra, né? Que a gente vai, né? É, Genebra. E pra Irlanda. Eu acho que eu não vou arriscar muitas coisas ousadas, não. Já falei pro Thiago que quero ir lá no parque de novo. O parque é sacanagem. É mole, já. Já temos corte, meu irmão. De artista estourado em turnê na Europa a mendigão na Suíça. Aí, já tem o corte. Ó. Quase ficou lá com fome, com frio. É mole. Cara, ia te vir daquele show lá ontem que você tava fazendo, agora tá dormindo aqui no chão do hotel, cara. Porra, o mundo deu voltas, hein? E aí na legenda a gente bote, nunca peça uma dica para a Mirella. Pô, eu só encontro ela e falo isso. Sempre falo isso. Ela me... Pô, era a mesma, não falou, tá, eu falei, pô, você quer a cara, você quer a guia. A ela fala próxima... 3, 4 idiomas, ela é super desenrolada e morou lá, então pra ela era uma coisa fácil. Agora, a coisa boa dessa turnê
foi a... Cara, nós fizemos uma turnê com o Jorge Aragão, cara. Foi essa turnê? Foi essa turnê. Pô, você ficar... Nós... Era Bom Gosto e era junto com o Jorge Aragão. A gente abria o show, sabe, Tuca? A gente abria, tocava uma hora. Aí depois a gente era a banda dele. Porra, muito aprendizado, irmão. Tô aqui, aula aí. Porra, muito aprendizado. Aula mesmo? Aula? Aula absurda. Nas estradas. Perrengue. Almoço. Perrengue do ônibus, não foi? Que a gente, o ônibus quebrou o ar-condicionado, a gente indo pra Holanda, né? Alemanha pra Holanda. Indo pra Amsterdã. É. De... Mas assim... Que cara... época do ano? Devia ser, verão, faz não. ideia, menor ideia. Imagina... Não, primavera. Verãozão. Mas tava quente, tava quente. Muito quente. Tava quente. Imagina o Aragão todo de preto, 10 horas no ônibus, sem ar-condicionado, Tuca. Sinistro. Aí, e a educação dele é impressionante. Aí que eu vi que ele é educadão. Meu filho. Fica tranquilo, eu tô bem. Eu, a gente deitado no chão do ônibus. Aprendizado, aprendizado. Maneiro. História, né? Vamos Essas turnês aqui maneiras foi quando eu vim acompanhar o Rapa na última que eles fizeram aqui. Que, pô, fecharam o show lá na Suíça. Não sei se na época, né, o empresário sabia ou não sabia. Eu sei que era num parque, meu irmão, com limite de decibéis. Meu irmão, pô, baixinho, o show tinha que ser feito. Na hora que eu olhei, eu falei, ih, isso vai... Não, eles não usam não, né? Os três usavam, o Falcão não. Né? Falcão não usa fone. O ele não gostava. Eu sei que eu acho que o... Esqueci o nome, como é que é o que fica pra dentro? O monitor? Monitor. Não, eu sei que acho que o monitor dele tava mais alto que os PA que iam pra fora. É. Eu falei, cara, acho que o show tá mais alto aqui no palco do que lá. Na hora que eu dei a volta, eu escutei, eu falei, ih, esse show não vai durar. Acho que na hora que deu 45, valeu, galera. Eu falei, ah, meu irmão, fazer show com limite decibéis, vocês estão exigindo muita boa vontade, né? Mas esse é negócio, sempre uma experiência. Esse negócio não vai dar certo, né? É sempre uma experiência, assim, muito foda, assim, quando a gente vai. E agora, em maio, a gente tem certeza que vai ter alguma história, algum caô, algum técnico de som de lá, algum técnico lá que não fala, sei lá, não fala português, não fala espanhol e tem que se comunicar. Quais lugares vocês vão lá? Quais lugares? A gente vai fazer... já ia falar isso. Que Dublin, estamos agora com um público Dublin, aqui português com a gente. Então já fala aí que... Portugal... Já tem a galera europeia nos acompanhando. Então, a gente vai para Dublin, né? Irlanda, a gente vai para Paris, a gente vai para Genebra, Suíça, e vamos terminar Portugal. Essa turnê em Portugal, Aveiro. Fazendo Aveiro e depois Lisboa. Você tá onde, Tuca? Aqui deve ser domingo, né? Tô aqui em Lisboa. Domingo. Então. Aqui é sempre domingo. Domingão. Boa, boa. Tamo aí. Estaremos lá. Sabe aonde vai ser ou ainda não tem a casa? Tem. Cara, tem a casa, depois eu te a gente agora passa. Tem a casa? Depois manda aí. Produção, bota na legenda aí na hora que for subir. Beleza. Boa. E em agosto a gente vai pros Estados Unidos. É, de novo também. Agosto. Final de agosto. Segunda quinzena de agosto. Aí vai ser bacana também. Cara, você falou de Portugal. Portugal, a gente dá uma... A gente sempre fica olhando aquele analítico lá das plataformas, né? Spotify for Art e tal. E é impressionante como Portugal consome o Bom Gosto. E acredito que o país, né, curta e fica ouvindo o segmento do samba e do pagode. Com a gente é impressionante, assim. Ganha de cidades aqui do Brasil. Maneiro, cara. Lá de Portugal. Então, a galera... É uma diferença que com certeza vocês devem perceber, né? Aqui você, quando faz show, você pega o português, você pega o africano. É, nos Estados Unidos, não. No máximo você vai pegar, não. É uma gringa lá que tá namorando um brasileiro muito apaixonado. Sim. E o cara botou ela, vamos lá, minha filha. Porque assim, tirando isso, você não pega ninguém. Assim, ah, tá bom, Tuca. Teve um dia que entrou uma fã no meu camarim. Mas assim. Tirando isso, é 99,9. Já aqui não, né? Aqui, assim, você pega os 50, o top 50 do Spotify, sei lá, você deve ter 30, 35 artistas brasileiros. Então, você tem o consumo no rádio. A rádio número 1 aqui toca o tempo todo, né? Número 1 momentânea. Mas, até então, a número 1. Tem novidade pra responder. Ela... Tá guardando alguma surpresa? Conte-me mais sobre isso. A gente não gosta de surfar, então não dá pra ficar aqui olhando pro mar o dia inteiro, né, meu irmão? Então tem que fazer alguma coisa, né? Então, assim, elas tocam muita música, né? Assim, tá no playlist o tempo todo. Já lá nos Estados Unidos, você não tem nunca uma rádio americana que você vai ver tocando, né, uma música em português.
Paz é possível. No máximo vai ter uma Anitta, né? Um nego com uma luma, que tocou muito lá na época, mas um samba e pagode acho que nunca existiu. Um samba e pagode tocar numa rádio top americana. Aqui é o tempo todo. Sim, não samba e pagode o tempo todo, mas o tempo todo tem pincelada. Entendi, bacana. Sim, tem artistas que fazem, né, que se dedicaram mais aqui, que você vê que entram mais no playlist mesmo, tipo Julia B, Vitor Clay, são artistas que tocam bastante, mas assim, o tempo todo entra uma música nacional aqui no playlist das rádios. A primeira viagem internacional do Bom Gosto foi para Ovar, uma cidade do lado de Porto, da cidade do Porto. Um festival mundial ali, festival de música do mundo, quer dizer, do mundo, Europa, Estados Unidos e aqui América do Sul. E foi o primeiro show nosso fora do Brasil, assim, foi muito bacana essa experiência também. Nossa música foi a música do Carnaval, Camará. Foi a música do Carnaval na época. Eles tiraram pra tocar, teve uma hora lá que subiu uma bateria de escola de samba, né? Um grupo de percussão. Só feminino. E eu não sei se vocês lembram disso, mas eles tocaram Mulher Boa. Eu lembro, pô. Eu filmei isso e eu não... Perdi. Mas assim, foi era uma música minha que entrou no CD de 2006. Nosso primeiro CD. Então a gente... Cara, foi uma experiência maravilhosa. Assim, em Portugal a gente tem uma lembrança muito bacana. E a gente tá super ansioso para fazer esses dois shows lá. Ah, vamos tá lá. Vou lá curtir esse sonzinho. E aí, vamos lá então agora, nosso querido Mohamed. Puxe aí, por favor, aquelas perguntas que você sempre bota na conta de alguém, mas que no fundo a gente sabe que você só inventou o arroba. E as perguntas são suas mesmo, Mohamed. É, ele tem essa mania, todo programa. Ele inventa três arrobas e fala que alguém perguntou. Fazendo louco. Mentira, tudo da cabeça dele. Aí se ele gosta ou não da pessoa, a gente vê o nível da pergunta, entendeu? Aí ele vai mais pesado ou vai mais leve. Mas tudo bem. Vamos lá, Mohamed. Vamos agora então para a caixinha de perguntas com a galera do Bom Gosto. @ Daniel Gardino. Fora do pagode do samba, qual é o artista que cada um de vocês mais gosta de ouvir no dia a dia? Começa aí do Mook pra cá e depois volta. Obrigado. Me colocou por último. Cara, eu mudo pra caramba. Eu tenho aqueles artistas, né, que são os faixa preta, que eu falo. Que é Djavan, Caetano, Seu Jorge, Fundo de Quintal, Jorge Aragão. Tem essa galera que eu fico escutando. Mas eu sou muito de fases, assim. Bem de fase. Pô, você já tá copiando minha resposta? Antes de mim? Copia e cola. Vai. Eu sou bem de fase. Eu tô numa fase agora, que eu já tive essa fase, mas eu tô numa fase de Emílio Santiago absurda, absurdo, assim, vidrado, assim, na discografia dele. Principalmente os primeiros discos, né? Os primeiros discos que a gente consegue ouvir aí nas plataformas. Mas eu posso falar porque eu fico variando muita... Eu escuto muita coisa, assim... Mas hoje em dia é Emílio Santiago. Hoje, assim, nos últimos três meses, sim. Mergulhando, assim, nos arranjos e na parte de repertório. Até a maneira dele de cantar, que era um pouquinho diferente. Lá dos três, quatro primeiros discos dele. Bessa. Cara, então, como eu falei, até eu chegar no Emílio Santiago, eu copio e colo o que o Mugi falou, porque eu sou de fases também, né? Eu sou muito vidrado, assim, também em música inédita. Eu gosto de ouvir música inédita pra caramba. Então, as pessoas, até a galera que manda no direct acha que eu não ouço, eu ouço muito música inédita, tá? Mas, como eu tenho filhos e meu carro, até me surpreendi. Eu chego aquele final de ano, bota lá no Spotify, o que mais ouvi, né? Por conta dos meus filhos, eu ouço muito Michael Jackson e Bruno Mars, cara. Direto, por causa deles. 13 e 11. Eles amam. Ah, tá melhor que eu. O meu foi Rei Leão e Galinha Pintadinha. Então agradece. Cara, eu volto do Bia, também do Bia. Se eu pegar uma estrada assim de uma hora. Pai, é Michael Jackson, principalmente Michael Jackson, impressionante. Pô, eu fui no show do Rodrigo Teaser. Eu fui no show do Rodrigo Teaser e fiquei assim, vidrado, como não é só meu filho. Eu achava que quando fosse no show do Rodrigo Teaser aqui no Barra Music,
eu ia ver rapaziada da nossa idade. Caraca, chegou lá, velho, a criançada. Não sei se você já teve oportunidade de ir. Não. É uma criançada curtindo e fantasiada de Michael Jackson. Eu fiquei assustado. Aí eu falei, agora eu tô entendendo. Então, quer dizer, o meu mais novo, principalmente, cara, ele só... Pô, agora o menino lá, o Livinho, dançou o Michael Jackson. Ferrou, agora ele gosta do Livinho porque dançou o Michael Jackson. Ah, lá no Lollapalooza. É. Eu ia perguntar, é que vocês são todos educados, né? Artista, né? Não podem falar, mas assim, prestou ou ficou uma merda? Porque não tem como meio termo. Tem esse negócio que ele fez lá no Lollapalooza. A dança não tem meio termo. Ou ficou muito redondinho, legal, ou ficou, meu irmão, vergonha alheia. Ó, não tem como ficar no meio do caminho. Eu vou ser sincero. É, eu curti, só que eu não vi, eu vi só corte da dança naquele. Ele fez um popurrizinho, né? O Rodrigo Tizer foi com ele também, né? Foi, foi. Foi, se apresentou. Eu nem sabia. Dividiu uma música com ele. Performou com ele, pô. Então, eu só vi a dança, não vi ele cantando, não vi o que ele fez a mais. Não, tanto que eu não vi nem se ele fez moonwalking. Eu só vi um trechinho assim, tá? E o que me chamou a atenção foi meu filho que mostrou no Instagram, meu filho que mostrou. Ele mandou bem. Ah, foi homenagem. O que eu vi, ele foi maneiro. O Livinho tem uma musicalidade, ele se destaca ali, né? Porque ele veio do funk. Vamos falar assim. Ele se destaca muito com a musicalidade dele, a parte dele cantando, dançando. Eu acho ele um grande artista, cara. Independente das músicas que ele grava, que tem música que eu não gosto. Eu já vi cantando samba, pagode, tira a moda. Canta muito. Canta muito. Muito bem. Muito bem mesmo. Pensa Michael Jackson e Bruno Mars. Flavinho. Jovelina Pérola Negra. Eu tô com um objetivo aí de um. De umas paradas que eu tô pensando, então eu tô caindo na Jovelina, na discografia dela, que é um absurdo. Vou aproveitar aqui que a gente tá falando sobre o que vocês estão mais ouvindo. Tem uma pergunta aqui interessante que tem a ver com um papo que a gente já falou sobre regravações. O Bom Gosto pensa em fazer um álbum, um EP, ou gravar um álbum com algumas regravações? Da nossa carreira ou de outros artistas? De outros artistas, porque não é muita identidade de vocês de trazer um álbum com regravações, alguma coisa assim, né? Você cara, a gente... Pra algo mais inédito, com algo mais singular que o Bom Gosto tem, mas deixa eu até dar o mérito aqui pra quem fez a pergunta, @ Rafael Caldas. Aí, começou. Não existe nem o Rafael Caldas, gente. Vou procurar. Vou botar na tela. Pode pegar registro de nascimento dos brasileiros. Não existe Rafael Caldas. Pode ter certeza. O Alan mandou essa aqui pra gente. Eu recebi. Que isso? Virou cúmplice, Alan. Te botou de cúmplice, cara. Eu vou começar a responder, mas eu acho que também eles têm que endossar aqui. Cara, a gente, desde o nosso primeiro trabalho, a gente regrava a música. Só que são, sei lá, duas, três, quatro faixas. Num trabalho, num projeto de 17, de 20, fica sendo a minoria, né? Então, a gente veio, a gente se construiu, a gente se uniu mais nas rodas de sambas que a gente fazia. E ali a gente tocava de tudo, né? De tudo, assim. De sucessos, de lado B, que a gente chama, né? Que são aquelas músicas que não vão pra rádio. Mas isso faz parte da nossa história, da nossa carreira, a gente regravar, a gente ter regravações. Mas esse ano, especificamente esse ano, por conta dos 20 anos da roda de samba do Bom Gosto, então a gente pensa em fazer um trabalho mais direcionado assim para regravações. Mas vão ter inéditas também. A gente sempre gostou, a gente sempre gosta de gravar música inédita. Mas essas regravações que você está falando é uma... Regravações do Bom Gosto. Roupinha nova, entre aspas, de como a galera tem feito assim do sucesso de vocês? Ou vocês vão pegar uma referência também do que foi realmente sucesso saindo um pouco mais... As duas coisas. As duas, as três, as quatro coisas. Uh-huh. Até coisa que você não falou, vamos misturar. Não é basicamente isso? E tem um lance legal que... O que acontece? A gente sempre regravou. E, por exemplo, tem música que a gente canta da nossa discografia que as pessoas pensam que a música é nossa. Exemplo, 300 anos. A 300 anos é do disco do Negritude Júnior. É mesmo? Eu não sabia. Quem cantava era o Claudinho, não era nem o Netinho. Que o isso. O Amizade, né? Época no Fundo de Quintal, sim, lá atrás. Nós trouxemos. A gente chama de sacada. Sacada. Internamente aqui pra gente... nomear
A gente tem as inéditas, regravações e as sacadas. Sim. As sacadas é pegar algum lado B que tem a ver com a gente, que tem a ver com a voz do Bessa, ou tem a ver da minha voz, tem a ver com a gente, e vamos botar nossa roupagem, vamos defender, vamos gravar, né? Mas sim, cara, é uma questão nossa que a gente sempre quis equilibrar as sacadas, as inéditas, com as regravações, super regravações. Esse é o bom gosto. É isso aí. A gente tem um projeto que a gente quer, vai gravar, chamado Influências, que é justamente mais ou menos isso. São as nossas... Aí é só regravação. Aí é só regravação. Até hoje a gente fez isso. Até hoje a gente fez isso, a gente pretende fazer isso com artistas, compositores, uma forma de homenagear compositores que a gente é fã. Já fizemos um, né? Já gravamos a primeira... E vocês vão ouvir, não posso falar muito, senão vai entregar o... E para fechar aqui, para a gente ir para a hora do react aqui, o arroba Xande César Oficial. Esse oficial aqui do Xande, ele tá meio zoado, porque não é nem verificado, só botou oficial. Um ídolo na música de cada um. Ídolo. Agora não é o que vocês estão escutando agora, quem vocês mais gostam, assim, realmente aquele cara que é ídolo. Só pode um, Mudo. Só pode um? Caraca. Vamos pegar aquele. Caraca, sinistro. Cara, só poder uma foto. Cara, eu posso responder então na frente, pode ser ao contrário. Pra mim, depois, assim, é difícil a gente conviver com ídolo, né? Nossa. Difícil você conviver com artista, né? Porque todo mundo tem suas manias, tá? Mas meu ídolo foi, e depois de ter convivido com ele, aumentou mais, é o Jorge Aragão. Aí. Depois, como pessoa, eu falo que virou mais ídolo ainda. Mais, né? Que é como artista e como pessoa. Sacou? Todo mundo que conhece o Zico tem essa mesma impressão que você. É ídolo. Quando tu conhece isso, virou mais ídolo. É semideus. É isso aí. Ídolo. O Aragão, pra mim, é isso aí. Então, pra mim. Então, já que eu não posso escolher o Aragão. Aí. Mas pode, pô. Não, brincadeira. Já que eu não posso escolher o Aragão, vou deixar o Aragão com o Flávio, que é um ídolo máximo nosso. Por esses mesmos copia e colo que o Flávio falou. Cara, então. Não. Caraca. É porque é difícil. É a nossa referência. A gente é bom, já sei. Por várias referências. Eu sou grato a todos esses, tá? Porque todos esses a gente teve a oportunidade de gravar. Eu imagino que também quem o Mugi falaria. Ou o Neguinho. Inclusive, mandar um abraço para ele, Neguinho, em Macaé. Falariam também, mas eu vou colocar por toda circunstância, como artista, como compositor, Arlindo. Arlindo. Ídolo. Mui, a musicalidade do bom gosto. Permite você falar um ídolo? Cara, é difícil, porque a gente é bombardeado por várias referências de qualidade desde criança, mas... Pô, cara, no samba são vários, na música popular brasileira também, mas eu vou, né, ter que escolher um aqui, é brincadeira, vamos escolher um. Eu falo que tem a Santíssima Trindade lá em casa, né, que era Gilberto Gil, Caetano e Djavan. Mas eu fico com o Caetano por conta de um lado afetivo do meu coroa, do meu pai, que já faleceu há um tempo, que a gente escutava muito e me ajudou demais, o Caetano me ajudou demais, assim, a entender música pouco mais complexa, ou aquelas músicas mais simples de entender, né, de digerir. Mas falei um nome aqui só para Caetano Veloso. E vai sair em turnê com a Maria Bethânia. Sim. Projetão. Fala você, Alan, também. Um ídolo aí também. Tu boa, cara, boa. Não deu tempo de pensar. Não, tá, cara, a gente também. Tem que ser de bate-pronto. Porque normalmente, coisa assim, você já tem o primeiro nome. Roberto Carlos, cara. Roberto Carlos. É a forma com que ele simplifica a música e toca o coração, acho que é único. Hoje em dia, o difícil é fazer o simples. Defeito, exatamente. Né? Deixa eu quebrar o protocolo um pouquinho aqui. E você, Tuca? Aí. Ih, pronto! Uma você, referência sua. Uma referência. Na música? Na música. Um nome. Nacional! Um não, nome! Não. Um nome! É nacional, o Rapa. Colocar... O Rapa. Imaginei não. Isso. E eu queria nacional, fazer, Rapa. Queria fazer homenagem aqui a um ídolo que eu tenho também, que é o Anderson Leonardo,
Dia muita saúde para ele. Orações para ele, irmão, né, também. Deus é mais. Amém, amém. Deus é mais, irmão. Ídolo que eu tive. Esteve aqui com a gente também. Assim, um queridão, sempre. Tá sempre muitas orações. Super querido, super querido. E eu tenho uma... Nessa passagem aí de... Antes de Roda de Samba, eu tive a oportunidade de trabalhar com ele ali, que ele montou uma banda, né? Eu tive a oportunidade de trabalhar durante muito tempo com ele, tocando e fazendo transporte com o Lagarto. Doido dinheiro. Eu era malandro, meu compadre. Eu, a gente tinha van, aí eu levava a banda. Não ficava parado, não. Desce banheiro aí. Isso aí, é. Não, pô, aprendi muito ali, cara. E foi uma escola. Toda aquela galera ali foi. E eu fico feliz que todo mundo que estava ali, na minha época, né, do meu time, todo mundo, graças a Deus, hoje está vivendo bem da música também. Que é a Gabi, Marquinho, que hoje trabalha com o Mumu, Tio Tchucão, que é do Voo pro Sereno, enfim, uma galera que o Miudinho, Flavinho, irmão do Miúdo, time bom pra caramba que a gente fazia, era um som muito, muito de verdade. Liderado por ele, fenômeno. Liderado por ele. Fenômeno. E eu tenho certeza que toda essa galera tem ele como referência, e eu posso falar de cadeira, assim, que da nossa geração, ele é a nossa referência, pra mim, de escolha de repertório, de show, de saber montagem, música. Saber música, repertório, esquece, o catálogo que esquece. Ele sabe de música é um absurdo. Né? A gente fica brincando, quem sabe mais, porque o Xande também é. O Xande é outro. Né? O Xande é outro que sabe música. Meu irmão, acho que o Anderson é muito legal. São os dois pilares aí do nosso segmento, pra mim, então, são os braços. Showman e um carisma em pessoa. Força e oração aí pro nosso Anderson do Legião. É, bora pra hora do direct, Tuca. Por favor, Mohamed, não vou jamais, né, discordar de você. Seguinte, rapaziada, a hora do react é um quadro que a gente pega alguns assuntos da internet e passa aqui para vocês emitirem opinião, fiquem à vontade para falar também ou não. Vamos lá, dá o primeiro play. Hora do react! Hora do react! Vai ganhar o mesmo dinheiro! Parecido com o Pedro. Eu gravava numa época que era pica, cachorro pra caralho. Os caras com convenção. Cada compasso é uma convenção. E falecido com o Pedro falou pra mim: deixa eu te dar um papo mais novo. Era mais novo. Começando, ele falou: quem não toca, não é. Chegou a convenção, não sabe? Tira um. Não vai atrapalhar ninguém. Vi nada. Pouca nota. Aí ele errou. Tem um cara até na internet. Maceta no alto que errou mesmo. Só que eu não avisava. Ele lá na área. Tum, tum, vocês não vão descobrir a roda. É aquilo que já foi feito. Só copiar os caras. Viu o Gordinho, Guleba, Beloba. E os caras faz aquilo ali, feijão com arroz. Feijão com arroz que alimenta. Feijão com arroz que alimenta. Eu sou do time Sapucaí, tá? Acho que tem mais gente inventando do que realmente fazendo, como eu falei até um pouco atrás, o simples, bem feito, pra mim é o que funciona. Tá funcionando direitinho? Vamos depois arriscar um pouquinho? Acho que a galera talvez esteja arriscando mais do que começando ainda a fazer o simples, bem feito. Por tudo que vocês fazem em viagem ao Brasil, assim, músicos de anos e anos de carreira, o que vocês acham que, assim, não existe uma fórmula, a música... Mas existe um básico, assim, né, para você poder ali realmente começar a construir algo. Falando de hoje em dia, de tudo que vocês estão vendo, você acha que tem mais gente querendo inventar a roda ou realmente é um ou outro? Rapaz, boa pergunta, porque eu não quero me basear pelos vídeos que a gente vê da galera fazendo firula literalmente. Tem uns que são, tu vê que são caricatos propositalmente, né? Percussão, de harmonia, os caras estão ali para, senão não gera, talvez não gera engajamento. Talvez eles numa banda ou no seu próprio grupo, eles vão tocar da forma mais certa. Eu acho que o bom gosto é da geração, e a gente admira esses virtuosos músicos e respeita, mas a gente é da geração onde esse feijão com arroz bem temperado, com alho, bastante alho, nem tanto alho, mas alho, porque sal é muito sódio. Mas a gente é da questão do feijão, a gente concorda aí com o que o Leandro falou, do que você falou. Mas a gente roda muito por aí e vê as pessoas, algumas bandas, fazendo talvez mais do que deveriam, de repente até fazendo demorar o seu processo de chegar
um lugar ao sol por conta disso. Mas, cara, como você falou, não existe uma fórmula, é uma questão de opinião, é gosto. E tem gente que gosta de fazer malabarismos com a música, né? O que eu vejo é essa galera virtuosa fazendo graça no seu Instagram de palhaçada solando. Agora, nos shows, eu não sou muito a favor, respeito e é isso. Assim. Flavinho, não sou, sou mais... querem completar com alguma coisa? Não, é isso aí, pô. É, isso difícil, aí. Falar, é difícil falar de certo e errado na música, assim. Tem muito gosto, né? O que eu gosto, o que eu não gosto. A gente aqui do Bom Gosto, eu particularmente, eu sou muito mais do groove, né? O groove, quando a gente tá falando do groove dentro do samba, tem que ter um... Já que são vários instrumentos de percussão... Uma coesão, né? Tem que ter uma coisa ali... Agora me fugiu a palavra. Sim. Mas não é assim que não. Mas enfim, tem que ter aquele groove. Magia. Ali que vai fazer, que geralmente... para esse groove ficar legal, tipo, no meu ponto de vista, tem que estar a galera tocando mais retinho. Tem que estar mais retinho. Mas, vira a página. Uma das coisas assim, que me chamou muita atenção quando eu fui ver a primeira vez, lá atrás, Grupo Revelação. Grupo Revelação. Eles têm o groove deles. Que o tantã fica meio free. Ficava meio solto, assim. Pra tentar... pra ficar fazendo a onda ali do tantã. Que era o Luciano e depois veio com o Rogerinho. E eu acho foda-rasco. Mas pro Rogerinho ficar ali, sabe, ter aquele momento dele de criação, que é a característica do som dos caras também, sabe, lá do Revelação, e eu me amarro, pro Rogerinho ficar solto, tem um groove ali de banjo, cavaco, pandeiro... Surdo. Todo mundo... Cara, é quase um riff tocando idêntico, assim. É muito foda. E aí, com o tantã virando, eu acho que cabe e vale. Eu acho foda-arasco. Acho que é a característica dele. E no meu ouvido, é muito legal. É muito bacana. Eu acho que tem... Mas também depende também. Agora, um monte de gente solto, virando o tempo todo, solando, a galera da manhã solando, isso pra mim não é legal. É pro o time lateral, de futebol, cara. É isso que eu ia falar, pro lateral futebol, subir, cara, o volante fica, lógico, segura aqui. Lógico, exatamente. Tem a hora certa do, né, do cara criar. Fala. Não, por favor, Murilo. Só finalizar, não, favor, só finalizar. Sabe, na nossa opinião aqui, vai ter uma deixinha, sabe, uma aí. Deixa, vai ter uma pausa, ou então vai ter um buraco, que o cavaquinho vai fazer uma firulinha e acabou. Isso é a nossa característica. Mas é de cada um também. Né? Tem o bolo e tem o recheio, né? Não dá pra tudo ser isso. Recheio. Só tem que deixar o cantor cantar. É. A gente tá fazendo uma base pra alguém soar. O cantor tem que cantar. Agora você tem que se ligar nisso. O cantor tem que cantar. Fala aí, Tuca. O Revela, assim, é realmente uma referência assim, em termos de sol, de batucada... pode-se dizer que é uma das maiores referências que eu existe, acho. Assim, exatamente, nesse segmento. Exatamente. Eu acho que foram os que, depois do Fundo de Quintal... São eles também, eu concordo. Deram uma renovada na batucada. É disruptivo, né? Quintal, antes e depois também. Isso aí. Revelação pra mim é fora de série. Eu lembro de escutar, né, porra, entrando nesse mercado 10 anos atrás, Fábio Francisco, porra, uma vez falar pra mim, cara... Sem menosprezar, sem comparação, por favor, né? É. Não é esse o intuito. Mas ele fala, cara, pelo volume, né? Ele falou, cara, a história do Exalta foi muito bem contada. Mas o som que o Revela tira, ele falou, é sacanagem. Assim, falou que o som que os caras tiram ali é um negócio diferente demais. Isso na época dito por ele, porra, um empresário do Exalta. Né? Ele falou, cara, aqui, assim, o enredo é muito bem feito. Não que não tenha muita qualidade também, tá? Não é esse o mérito não, tá? Botar isso é melhor do que esse. Mas ele falou, em termos de som, o que os caras fazem ali é diferente demais. É uma grande referência. Teve também na época, Turca, até antes do Revela, mas também não era o som que a galera tava esperando do sambão, que era o molejo. O molejo também inovou. O molejo, pô, tá maluco. O molejo, quando dança da vassoura, samba rock, aquele negócio... Pô, irmão. Balanço com repique de mão.
Foi totalmente diferente. E essa parada do diferente é muito maneiro, cara. Aí não, também não dá pra... Descobrir o diferente é muito maneiro. Também não dá pra... Sabe? Hein, Flavinho? Também não dá pra desprezar também o arte popular. Sim, arte popular. A gente começar a falar de um monte de coisa. Os caras vêm com pimpolho, com não sei o que. É isso aí. E mete caixa, e mete não sei o que. E de um lado, bateria do Salgueiro, se eu não me engano, lembra? Salgueiro e Olodum. Olodum. Olodum e Salgueiro. É. Sabe, isso a gente tá falando de 90 e pouco, cara, sabe? Isso aí. E vocês aqui, Tuca? Vocês, vai, vou mudar de agora, vou mandar pra ele lá. Mano. Vocês sentem falta disso, de diferente, por exemplo, a rádio deve receber zilhões de artistas, né? Vocês sentem falta disso? Da ousadia? É o que eu falo, eu sinto, mas assim, é... O caminho que o pessoal tá querendo adotar do digital, né, assim, é, não permite. Por isso que, você, né, ao meu ponto de vista, também é o fator desse número de, dessa quantidade absurda que tá tendo de regravação. Ninguém pega uma música em 2 meses, então a regravação vai mais fácil. O ouvido já tá acostumado, já associa e vai embora. Pra mim, essa é a razão do grande número de regravações que tá tendo. É essa questão do digital. E aí é onde eu pergunto, o que, que você quer com o digital? Não tô falando pra menosprezar, não. Mas o que, que você quer com o digital? Você quer mostrar um número para o contratante vender mais show? Porque eu sei que tem esses casos. Pô, tem não sei quantos milhões. Ajuda a contar uma história para o contratante. Você quer realmente fazer a sua música chegar? Quer valorizar o cachê? Porque eu acho que cada grupo é um grupo. E acho que cada história é história e o posicionamento que tem que ter ali dentro. O que eu vejo é que hoje está uma manada. Assim, eu vejo todo mundo lançando de 3 em 3 meses. Também, né? Agora sendo... de andar de baixo, né? Então, assim, aí, por exemplo, a rádio não acredita mais tempo. Porra, claro que não, tu já postou 4 músicas na frente, a rádio vai ficar postando, vai ficar postando em comida requentada. Você já lançou, pô, tu já anunciou outro single, você já anunciou a gravação de um DVD, você já anunciou, como que a rádio vai ficar tocando aquela música que você lançou em fevereiro, né? Então, assim, então também não tem como a rádio ficar mesmo acreditando num negócio sozinha, que, pô, vai entrar na rede do cantor e temos músicas depois. E eu acho que esse processo de ter algo diferenciado, de apostar e ter a surpresa pro ouvido, de ter a inédita, que o Bessa falou que gosta de ouvir, eu também gosto de ouvir, né? Muita coisa inédita. Eu acho que precisa de tempo. E Perfeito. O que o digital pede, principalmente os contratos fechados na pandemia, que apertou pra todo mundo. Todo mundo, né? Grande maioria, todo mundo, né? Porra, a gente do nosso setor ficou sem saber quando. Teve que a maioria fechou o contrato, que pegou um dinheirinho que tem que entregar. E nessa entrega tem 15, 30, 40 fonogramas, 4 audiovisuais, 5 não sei o que, tu tem que entregar aquilo no ano. Só que aquele número deles não reverbera pra estrada. Assim, é um negócio que é muito desconexo. Algum momento tem um ponto ali de interseção, mas 90% das vezes é muito desconexo. Assim, eu cito isso direto, né? Todo programa eu cito. Se o digital fosse o que, meu irmão, o resultado do digital fosse o de bilhete, o MC Rian fazia estádio e o Belo boate. E o que acontece é o contrário. O Belo faz estádio e o Rian boate. Então, assim, não tem essa ligação direta. Não tem, pô. Boa pra caralho. À vontade. Resumindo aqui um papo, então, assim, o mais bobo voa de costas aqui dessa galera. É a visão que eu tenho, assim, te respondendo. E aí eu acho que acaba que hoje também não estão tendo artistas com aquela ascensão tão grande igual tinha uns anos atrás, antes da pandemia. Você teve desde a pandemia, né? Teve ali o Menos é Mais, que surgiu, né, daquela maneira ali muito expoente. E de lá pra cá, assim, qual artista que... O Vitinho teve um crescimento legal, acho que o Caju, né, também foi. Quem mais você falou, sabe, desses dias? Eu não quero falar, porque acaba que, né, na posição aqui fica uma coisa não tão legal. Mas, assim, você não teve, por exemplo, artistas que surgiram de lá pra cá, tipo o Ferrugem em 2018. Ah, tá bom, Tuca, não é toda hora que surge. Mas você ter anos assim, é, porra, cara, esse cara aí... Vamos falar, assim, falar termos práticos? Aquele artista que o contratante fala, tá bom, meu amigo, só me arruma a data, eu pago, e o cara já faz a dívida que sabe que vai ganhar dinheiro. Não tem hoje um no cenário nacional. Não tem, no pagode não tem. Ah, você vai falar de projeto. No Manaus, Sorriso das Antigas, Tardezinha. Agora, artista que você pega e fala, pronto, contratei. Agora eu vou sair de férias e fazer dívida no cartão. Que já está no bolso. Não tem mais, pô. E sempre tinha.
Assim, até a pandemia, pô, todo ano você tinha, em proporções, não tô falando que esse artista é o de 150, de 200, mas o cara ali, que no cachê dele, tava aquela briga mesmo, todo mundo queria só pegar a data que era dinheiro no bolso. Hoje eu não vejo nenhum produto assim que você fala, porra, esse aí onde botar, fecha o olho, que é só esperar chutado. O que vocês veem? Vocês concordam, não concordam? O que vocês que estão aí na rua, na estrada, Alan também, que pô, já teve muito na estrada, agora manager, produtor, compositor, tá aí nas pontas, né? Sim, eu digo da composição, da música, né? Porque, sim, pô, vocês estão também nessa... Né? O que vocês analisam aí na hora que vocês vão fazer o repertório, na hora que vocês pensam, pô, vamos fazer um DVD? Como então, é que é a linha de vocês? Vocês concordam? O que vocês acham? A nossa realidade hoje... A gente faz um... Chega no final do ano, a gente faz uma média... a gente procura mapear os lugares do Brasil que a gente foi. O que a gente não foi, para fazer aquele balanço, né, de mercado e saber a média de shows. A gente bate aí 12, 15 no último ano, por mês. E nas cidades que a gente acha que a gente foi bem e as que não vamos melhorar... E acho que não fomos bem, a gente procura, como posso falar, trabalhar de que forma a gente pode chegar a essas cidades, principalmente daqui do sudeste para baixo, que é onde a gente tem um custo menor para a viagem. E a gente observa que esse comentário que você fez, nos cachês até, digamos, aquelas baladas de 800 pessoas até 2 mil pessoas, nem nesses lugares aí os contratantes estão com confiança de fazer, e é onde a gente tem girado, tá? A gente tem girado nessas casas. E a gente percebe que nem nessas casas os contratantes estão confiantes de fazer os artistas de forma, como você falou, eu vou fazer que pelo menos vou sair daqui com 5, 10, 20 desse artista aqui. Se não criar um projeto, aí eu venho a um assunto que é muito amplo, tá? Que eu acho que é gestão de carreira, que eu vejo que planejamento, desde o início, não é só lançamento de música, é de que forma o seu artista vai atuar e em qual região ele deve atuar, em que época da região. Eu acho que muito isso deve-se à gestão de carreira, que eu acho que no segmento do pagode tá escasso. Desculpa a minha sinceridade. Que eu não vejo... Mas você considera que hoje tá melhor, pior ou igual pior antigamente? Cara, não digo... Cara, eu não acho que... Sabe por quê? Eu não vejo estrategista no segmento, cara. Aquele cara que planeja... Aquele cara que sabe fazer um planejamento anual... E tu tá na frente de um. Eu tô gostando do caminho, porque assim, eu tenho uma... Tô vendo uma cena, por exemplo. Sim. Quando a gente vê um Sorriso às Antigas explodido, sim, quando a gente vê um Tardezinha, nem se fala. No Manaus, tem um outro público que já vem junto, mas pode botar no pacote junto. Quando vê o Churrasquinho, do Menos é Mais, essas labels, esse movimento onde o próprio evento do pagode, ele está enchendo o estádio, ele está enchendo essas coisas. Isso você acha que poderia acontecer antigamente? Então, antigamente... O que está sendo diferente agora? Eu via mais aventureiros, tiradores de bilhete, aqueles caras que vendem Coca-Cola, que é fácil. Sim. Produto pronto. E hoje, eu sinto falta, como eu te falei... Vejo menos aventureza, aqueles caras meio doidos que sai vendendo e blá, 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 blá. Mas ainda sinto falta de como você falou, as labels vão andando. Mas pro artista, às vezes o artista fica meio que refém da label. Isso também não é legal. Isso acontece direto. Exemplo, teve o que o Thiago fez agora com a Tardezinha, pra mim a estratégia tirou onda. Porque, e principalmente é ele mesmo que comanda a carreira dele. Eu percebo isso. E por conta dessa falta para mim de gestores, que eu observo, é justamente por isso que os artistas têm tomado um pouquinho a rédea da sua própria carreira. Sim. A exemplo, o próprio Thiago, que segurou o Tardezinho. Eu falo, pô,
imagino eu, tá? Vou tomar conta da minha carreira e vou valorizar o Tardezinha, vou dar uma pausa, no caso é a segunda pausa agora, e acredito que isso vai ser a supervalorização tanto do Thiago quanto da Tardezinha. Que por mais que não pareça para a galera que está de casa, são coisas diferentes, são coisas distintas. São produtos diferentes. São produtos diferentes. Então, eu acredito, tá, que a gente tem carência desse tipo de gestores que saibam fazer um planejamento assim, ó, esse ano é isso. Eu sinto falta disso, eu sinto Entendi. Que é meio que atabalhoadamente, dependendo do hit. Pô, se eu acertar essa música, eu vou dar uma pancada. E não é isso. Eu não acho que pode depender do hit. O hit é muito bom, o sucesso é muito bom, mas será que não dá pra vender, na minha opinião, tá? Vender Coca-Cola é fácil, mas e vender o baré lá? Vender aquele refrigerante mais? Sim. Eu vejo dessa forma. É, eu fui no Sorriso às Antigas agora, aqui no, na Marina, e eu nunca tinha ido no Sorriso às Antigas. Já tinha ido no Tardezinho e tal. E impressionante como tu vê aquela atmosfera daquele evento. Aí tu fala, aí tu vê aquela multidão, tu vê aquela uma estrutura. E tu fala, cara, eu tô num evento de pagode. Você ligou? Eu vivi também, eu tô quase 40, não tô novinho não. E de Bangu eu vivi também uma fase lá onde eu não vi evento de pagode, sabe? Assim, os DVDs sendo bem produzido. Bem produzido, com uma estrutura, com uma, sabe? Aí cenário, eu história. Tem, eu vejo que detalhes. Tem uma diferença. Eu vejo que uma diferença é só regra. Uma diferença de uma gestão antiga também, que era um embrulho e manda, bota o dinheiro no bolso e eu não estou muito preocupado com marca, com a entrega, com experiência. É um comercial. Exatamente. Só um comercial. E eu estou sentindo uma diferença, cara. Estou sentindo uma diferença de gestão, assim, acho que de hoje. Mas olha só, vocês acho que talvez a gente não seja falaram, da mesma coisa. Vocês falaram de três exemplos. Sim. Cara, mas o segmento é muito grande. É muito maior. Grande. Muito baixo. Entendi. Entendi o que vocês estão falando. Talvez muita gente. Não, mas foram os exemplos que a gente citou que conseguiram transcender. Entendeu? Que foi projeto, foi justamente o que você falou. É muito específico. Não é a massa realmente, igual concordo, a gente tinha. Né? Antes pipocava três ali no cachê, meu irmão, até 10 mil. Aí tinha a faixa ali de 25, que tinha mais três ali de 25 a 35 pipocando. Foi aquela história que o Bessa falou. Independente do cachê, é o cara que tá fazendo o menorzinho pra levar cincão, é o outro que é pra levar vintão, é o outro que é pra levar cenzão. Então assim, mas tinha pipocando. Você sentiu um negócio mais efervescente? Concordo. Hoje, assim, tirando esses projetos isolados, eu sinto meio estagnado, assim. E aí eu acho que é a música, que é a ausência realmente de existir essa música que perdura, que conecta, é a minha opinião. É só pra passar aí pra você, Alanzinho, assim, o que você falou, Bessa, né, de empresário, manager, sócio, seja lá qual o nome, né, bonito que queiram dar, eu acho justamente isso que você falou, assim, esse planejamento. E é engraçado porque, assim, hoje em dia você vê que tem cada vez menos empresários, parece, é a minha visão, pelo menos, né, na rádio, você vê que são menos pessoas, antes você tinha mais pontos de conexão. Os que tem hoje, pô, não, sem generalizar nada, tá? Se acham melhores e vocês, artistas, acham piores. Então, assim, realmente tem que ajustar alguma coisa no mercado. tem que organizar tudo. Não, então, vamos só para alinhar aqui. Eu concordo com o que ele tinha falado de poucos artistas. Tem alguma coisa errada aí, né, Turco? Perdão, tem alguma coisa errada aí. Mano. Tem. Alguma coisa tá errada, porque o trabalho tá acontecendo, nem você acha melhor. Vocês, artistas, você acha o pior? Alguma vírgula tem aí que a gente tem que mudar o lugar dela, meu irmão. Não, então, a pergunta que eu tenho para fazer é mesmo, dentro do mesmo assunto. Fala. Tem menos artistas na cena, realmente, pipocando, estourado. Mas será que é por problema de gestão ou porque as músicas não estão estourando como antigamente? Toshini vem demais porque é pesquinho, Toshini vem demais. Os que estavam estourados lá atrás, foi uma genialidade de gestão? Ou peraí, Papai do Céu apontou e aquela porra explodiu. E agora, meu irmão, tira bilhete aí. Também tem, hein? Também tem. Claro. A gente sabe disso. Isso é uma boa pergunta. Cara, que é a questão que a gente está aqui. Eu, tipo assim, eu tenho uma opinião também que falta muita mão de obra qualificada pro segmento. Falta muito. Existem pessoas com qualidade, existe, no segmento do samba e pagode. Mas são poucas. A gente falou aqui de três exemplos
que furaram essa bolha, que são fenômenos. Tardezinha, maior fenômeno. O Sorriso, que já é, que sempre foi um grupo super organizado com a carreira deles. É. E, sabe, que não é parâmetro pro segmento, o Sorriso. O Sorriso, eles sempre foram super organizados. É, a questão do repertório, sempre acertaram. Tinha a questão do investimento. Então, ok. O Sorriso, o Thiaguinho. A Ludmilla também com a festa dela, que é no Manaus, beleza. Mas tem uma cauda gigante, tem um segmento inteiro que falta estratégia, falta investimento, falta música boa, falta marketing, falta uma gestão geral aí. Claro que falta. Isso aí é óbvio. Pra gente que vive, a gente vivencia, vive isso, a gente vê isso. Só que tem pessoas legais, né? Hoje na senda aqui do Samba Pagode, tem. Mas não dá conta dessa quantidade de artista. Tô falando da rua, tá? De várias pessoas talentosas na rua que falta uma equipe para trabalhar com ela. Concordo plenamente. A minha opinião é basicamente isso. E a gente, às vezes, fica só olhando exemplo que tá muito no alto. É. Eu vou repetir, né? Porque ele tá aqui. A sua gestão com o Suel tá sendo maravilhosa. Ah, eu não tenho nada a ver com isso. A gestão de um músico que era um músico... Músico que tem a visão, o Baíca com o Vitinho é o outro que tem uma visão que não está lá no pá, mas então existe sim, existe. Só que a gente só pensa, só vê lá em cima. É. Calma, tá surgindo a galera nova. Eu acho que tá. A gente nunca trabalhou com ele, mas. E não só Matheusinho, não só Suel. Que é um cara centrado, um cara capacitado, entendeu? É, Flávio tá falando de você, falou do Baíca, né? Baíca, isso, pô. Do Vitinho. A gente não tá. É, 24 horas junto com você, nem com ele. Mas a gente, olhando de fora, a gente vê que tem um caminho, sabe? Que tem um mínimo de organização pra tá pensando daqui a 2 anos, daqui a 5 anos, como é que vai ser. Tá? Sabia que a gente tá falando de pessoas que o artista tem... De confiança. Não é de confiança a palavra. Ele anda junto, é uma parceria. Sim. E não um... Empresário olhando isso. Exatamente, essa hierarquia. Isso mudou, né? O vertical saiu, cara. Agora esse é um grande barato. Aquele que você tava lá no final da mesa, lá, né? Sentava e a gente vinha tipo. Esse é o grande barato. O dono e a gente empregado, é. Isso acabou. É, realmente, isso que você. E seu Alan, não só Suel. Ainda conseguiu, agora acertou. Ainda botou o menino Matheusinho pra andar. Tava lá, filho. Tava lá correndo a estrada. Só... E olha, você vê que não é dinheiro, porque dinheiro já tinha botado e muito, hein? Você vê que o pessoal fala que dinheiro vira as coisas, já tinha ido muito carvão, hein? Matheusinho é super talentoso. Ele é um fenômeno. Isso que não entrava na minha cabeça, essa coisa de tu olhar pro Matheusinho cantando, o fenômeno que ele é. Eu falo pra ele, eu brinco com ele, eu falo pra ele brincando, mas é verdade. Eu falo, se você não. Teu trabalho não andar, se você não. Vou falar, explodir. A culpa é minha, pode falar. Eu falo pra ele isso. A culpa é minha, porque da tua parte tu faz, cara. Como é que o moleque, um fenômeno daquele... Se ele não andar, a culpa é da minha estratégia, cara. Porque ele faz tudo que eu falo. Se ele tivesse incoerência, né, das coisas que eu falo, não fizesse, mas ele faz tudo. Então, a responsabilidade é toda pra mim. Mas o segmento, o Flávio pontou bem. O segmento precisa de mais Alan, mais Baícas, né? Baícas da vida. Sim, sim. Precisa, cara, precisa. Porque tem um buraco aí, tem uma demanda gigantesca, mas que não tem essa mão de obra. Ah, isso é verdade. Mão de obra qualificada. Tem um negócio que o Bessa falou, que eu sempre brinco, né? Porra, com os artistas que eu trabalho, né? Que eu já trabalhei. Eu falo, cara, a nossa função aqui é só uma. Meu irmão, minimizar a barriga e maximizar quando acerta. Se, meu irmão, você fosse ter 3 patricinhas do olho azul, né, eu brinco, né, 3 hits desse por ano, você tem ninguém, meu irmão. Bota um primo pra atender o celular, manda contratante tomar no cu, chega atrasado e, meu irmão, vai tá vendendo. E tá vendendo, estratégia aqui. Foda-se, entendeu? Vai embora. Assim... O escritório tudo é pro quê? Porra, não tá vindo a música, não tá acertando. Isso. Como que a gente conta esse marketing pro negócio não cair tanto? Acertamos a música. Como que a gente ganha mais agora lá em cima? Agora, assim, o cara que fala que vai fazer diferente disso pra mim é contar a história. Não dá pra fazer milagre. Exatamente. Com o nosso trabalho lá, eu falo muito com o Suel, cara. A gente tem que trabalhar contando...
de não ter o hit. É bem isso sucesso. Exatamente, de não ter. Se ele vier, ele vai ser o bônus. Eu falo que fazer gestão de carreira é igual você jogar um pinball. Administrar a bolinha de pinball. Ela tá sempre caindo, a bolinha. Você tem que estar sempre dando tapinha aqui. Que uma hora, um tapinha desse, pode ser que entre numa canaleta, que ele vai bater um bônus. Tim, tim, pim, sim, pim, pim. Pontuação vai lá pra cima, que é quando bate o hit. Fora isso, você tem que estar administrando a bolinha, porque ela boa tá comparação, caindo. Não fez nada, ela vai cair na canaleta. É isso. Isso aí. E um artista... É minimizar o erro e maximizar, né? O erro, que não é erro, né? Mas é minimizar ali a fase que o vento não tá a favor, pra quando tiver a favor, meu irmão, o barco andar o máximo possível, né? Mas é que nem futebol, cara. Às vezes fazer o fácil é difícil. E tem gente aí fazendo, querendo inventar. Mas assim, uma coisa que... Mas mesmo assim, vocês que são lá de trás, vocês ainda acham que assim, realmente, né? É porque, pô, eu entrei tem 10 anos e tinha muito mais, né? Que tinha realmente mais empresário preparado, ou vocês acham que eles se dedicavam mais, eles acreditavam mais, ou antigamente precisava de menos dinheiro, o cara com mais vontade conseguia, e hoje assim, já precisa ter uma vontade muito grande, ou talvez um conhecimento, um know-how, o que, que vocês avaliam? Porque assim, eu falo aqui na rádio, eu lembro que assim, tinham 6-7 players que a gente sentava para conversar, hoje reduziu muito, acaba que você conversa com 4, 5, 3, dependendo assim, players assim, que estão ali num fluxo de trabalho. Eu fiquei um pouco curioso assim, com essa visão de vocês. O que, que vocês acham? Eu acho que mudou assim que aconteceu? Assim como os artistas, os empresários ainda estão se adaptando aos novos formatos. De tudo, de gestão, de venda. Então, se eu for comparar os de antigamente, eles sabiam lidar com aquilo que estavam... Era tudo offline, né? Vamos usar os termos de hoje. Uhum. Eles sabiam lidar com isso. Qual era a fórmula? Vamos ver. Rádio, gravadora e venda de show. Startar vendedores parceiros em cada canto do país. Se fizesse isso, já dava certo. Já andava. Acertou o hit. Já andava. O trabalho já acontecia. Era basicamente isso. Né? Acertar o hit. Cara, eu acredito que os empresários, cara, eles meio que caem de paraquedas. De paraquedas no segmento, cara. Não foram preparados pra aquilo ali. Eu acho isso. Eles não, tipo assim, caraca, deu certo, eu vou começar a mexer com isso, o cara é vendedor de não sei de quê, faz outros segmentos de venda, aí se encaixa naquilo ali e acaba virando empresário. Cara, tu fez uma pergunta que realmente eu nunca me fiz, que é se é os de hoje... Porque da época também tinha umas paradas bizarras que a gente vivia também. E tinha, era muita loucura. Era muita loucura. Cachê voando, porra, era brincadeira, né? Porra, era brincadeira, assim, não é sem citar ninguém. Mas o que a gente escutava de artista, de cachê voando, era brincadeira. Eu nunca tive, nunca fui artista, né? Mas assim, uma vez por mês tinha um artista falando que algum empresário fez cachê voar. Hoje me parece que assim, tá um pouquinho mais... Eu não escuto mais tanto essas histórias dessas loucuras de antigamente. Fala aí, Alan, perdão, por favor. Eu acho que está mais preparado hoje. Eu concordo com vocês que falta, que ele não atende a demanda toda que é, mas tem gente mais preparada, sim. E aí e acaba que... Mas você não... Diga. Mas você não acha que hoje... Assim, tem mais preparada, mas também tá muito PowerPoint e faltando o que o Bessa falou. Quer fazer o que a gente tava falando desde o início, com arroz e feijão? Meu irmão, vamos no rádio, vamos ligar pros parceiros, vamos pra rua, igual sempre foi. É muito também empresário de escritório, de PowerPoint? Tá faltando aquele cara ali que veste a camisa e dá o sangue, e roda o Brasil, e vai, e pede pra tocar, e vai em todas as rádios. Cara, empresário não vai mais em rádio. Cara, se não é feio o dia, vem pouco, assim, imagina as outras, não vai mais nenhuma, né? Assim, o cara manda a música por e-mail, assim, não tem mais, assim, é quase uma relação, tipo, ah, quiser toca, tal, não tem mais aquela coisa da busca, da procura. Então, assim, se hoje é feio o dia, que é a principal do segmento, né, disparada, porra, hoje é mais influente, já não tem tanta essa procura, assim, acho que assim, ficou muito digital, o cara manda um e-mail, aí tem alguém lá que vai, assim, eu sinto que eles estão mais preparados,
mas também muitos casos é mesmo muito PowerPoint e escritório. E aí eu acho que falta essa junção. Assuntos polêmicos essa hora. Todo mundo de cabeça baixa. Tô olhando pra você, você deixa ele. E hoje tem uma melhor administração, porque hoje o empresário, o gestor, que na minha opinião for inteligente, subdivide as funções. Né? Não tem como você sozinho administrar. Sim. Tem departamentos, né? Tem escritórios mais estruturados. Né? Entendeu? Então, assim, hoje seria, entre aspas, mais fácil de fazer isso que o Tuca tá falando. Que é ir nas rádios, fazer o corpo a corpo, que antigamente os caras faziam. Isso aí ninguém pode negar, né? Então, quer dizer, realmente é complicado isso aí. Engraçado que o Tuca falou essa questão do empresário de PowerPoint. Engraçado, mas a gente não teve vivência lá na década de 80, né? Com isso. A gente começou a viver isso final de década de 90. Aqui, o bom gosto, né? Digamos assim. Cara, o que parece, quando você quer ser, tipo assim, o cara quer ser engenheiro, o cara se especializa. O cara quer ser advogado, o cara estuda, se especializa. Aí vem a parte teórica aí que o Tuca tá brincando, tá zoando, falou de brincadeira e tal. Mas também não é só, sabe, não é só a parte teórica. E eu não tô falando que esses gestores de hoje têm a parte teórica. Não é isso. Mas o que parece é que não se especializaram em nada. Caíram de paraquedas. Eu tô falando lá no finalzinho da década de 90, né, e a nossa vivência. O cara veio da venda, ou então o cara veio de outro segmento, e na década de 90 teve uma bolha, um boom, né? Do mercado fonográfico, com as bandas de pagode, a década de 90. Isso deve ter atraído gente de outro segmento, né? Outros gestores, outra galera que, de venda de show, né? Que é o comercial. E o que me parece é que o cara começou a trabalhando ali de estagiário, sabe? Ou então de assistente de alguma coisa assim, junto com o cara mesmo assim que vendia o show, e aprendeu mais ou menos a fazer uma negociação de show, e se passaram 5, 10 anos e o cara virou um empresário, entendeu? Assim, geralmente, o que me parece, é uma visão muito particular, tá? Não é a visão do bom gosto. Mas o que me parece é que o cara era um vendedor de show e caiu um artista assim no colo dele. O que me parece é um pouco isso. O cara, tipo assim, a maioria até sabe negociar, tem contatos no Brasil inteiro. E isso já é vários passos à frente do que o cara que não sabe negociar. Mas o que falta, eu acho, é essa parte de entender como que é uma carreira musical, que eu acho que a maioria não sabe. Pensa só no hoje, só no mês que tem 25 shows, pra eles é uma coisa absurda. Sabe? Assim, uma onda meio que conseguimos. E não pensa como que o artista fica depois de 25 shows no mês, como que é essa logística. Que eu vejo, assim, em algumas carreiras também muito pontuais de alguns artistas da MPB, por exemplo, a Marisa Monte. E ela sempre tomou a frente junto com a equipe dela. Ela sempre geriu junto com algumas pessoas, a carreira dela. O que me parece, tá? Eu não tô ali vivendo, mas o que me parece é que é mais organizado. É mais organizado. E pensa a médio e longo prazo, mais do que o nosso segmento, mais do que a gente viveu. Eu falo para artistas novos, aí, né, para alguns artistas novos, tipo assim, eu fico pensando, cara, será mesmo que eles têm que fazer o caminho que eu fiz? Fazer essa quantidade de show sem logística? Óbvio que a gente tem uma logística, né? Falando assim, parece que é aqui que o bom gosto não tem. A gente tem uma logística, só que isso há 20 anos atrás era completamente aleatório. Vendeu, bora. E não pensa na logística, não pensa daqui a 3 anos, como é que vai ser? Qual o projeto que a gente vai fazer? Como que a gente quer estar daqui a 5 anos? O que me parece é que nunca teve essa preocupação. Sim. Ou então foram a experiência de vida nossa, que eu vendo cara trabalhando outro artista, a gente olha, analisa, e que me parece que sempre foi assim um pouco. Hoje em dia, eu já vejo um ou outro, alguns, mas para essa demanda, né, que a gente estava falando aqui, para essa demanda sim, é muito pouco. Verdade. Mas a gente consegue identificar algumas pessoas que,
que já pensam muito diferente do que a galera que trabalhava 20 anos atrás, 25 anos atrás. É, hoje a gente passou uma temporada, uma época, justamente essa época aí do boom, onde era isso aí que o Mugu tá falando. Era sai vendendo tudo e as coisas voavam às vezes, né, Tuca? Mas hoje a gente consegue lá no escritório que a gente está, a gente juntos, que é o grande barato da história para mim, essa história toda, juntos, numa parceria de ida e volta, a gente consegue dar mais qualidade à nossa venda. O Mug é um dos que fica nesse jogo de... Nesse cabo de guerra. Nesse cabo de guerra junto com o Macaé, fazendo essa gestão lá. Eu já fico em outra parte, Flávio também. E a gente consegue controlar para não soltar e sair fazendo show pra caraca, mas tudo show ruim. A gente tenta controlar isso. Mas uma coisa que eu sinto, e até te pergunto pro Tuca também, que a gente vê uma dificuldade que eu acho que é um dos defeitos do segmento, se tem, eu ainda não vi muito bem, que são os empresários terem o hábito de saber exatamente o que o seu produto rende na estrada. Quando eu falo render na estrada, não é em show nos sambas da vida, nos festivais da vida. É rodar na estrada, é ver como o seu artista está rendendo na estrada. Eu sinto falta disso. Que eu vejo que os empresários, eu sei que eles têm que vender, passam o dia no escritório, na correria, mas eu como gestor, tiraria, talvez no mês nós temos 20 shows, 15 shows, 4, 3 shows para acompanhar o artista. Mas não é o show bom, não. É aquela correria mesmo. A vida real. Sim. Que é... A gente faz muito corporativo, graças a Deus, muitos shows de prefeitura, etc. Tira um de prefeitura, um corporativo e um de estrada, normal, de venda de clube. Para você conhecer o teu artista, como ele está sendo bem recebido, como o teu artista está se comportando. Sabe? Eu acho... que eu vejo pouco isso no mercado, se é que vejo. Então, que acaba que você não sabe, que é uma forma de você saber o que está vendendo, o que o teu produto fala. Ah, mas é porque não adianta. Adianta, um network, você está conhecendo o teu contratante, você está acarinhando o teu contratante e você está conhecendo numa cidade X, como o Tuga falou, vai lá na rádio tal, qual é a rádio daqui, tudo de forma planejada estrategicamente. Legal. Então, eu sinto falta disso. Deixa eu só deixar claro aqui uma situação que eu falei aqui. E é claro que no início da carreira, você precisa fazer sacrifício. Aí parece assim, porra, Mug, tá querendo logística? Com um ano de noite, tá querendo logística? Não, a gente sabe que tem que fazer sacrifício. A gente entende isso, tá? Mas é que parece que é muito mais aleatório e a impressão que sempre passou pra gente é que não tinha organização, assim, né? A gente vendo, eu tô falando no todo, tá? Tô falando da gente não, só da gente não. Mas a gente sabe que é uma vida de sacrifícios, né? A vida da estrada, do músico na estrada, é uma vida de sacrifício. Pô, que não fica muito com a família, não vai pro aniversário, não vai pra casamento, não vai pra nada de nada. A gente sabe que é sacrifício. E no início é pior ainda. A gente sabe que tem que fazer mais sacrifício. E tem que ser passado isso pro artista. É porque... Essa galera que está começando, o que me parece, é a minha cabeça que eu tinha antes também, é que só vê aquela parte boa, né? Da casa cheia, do camarim cheio de gente famosa. Aí eles olham aqueles 10% ali, como eu já olhei, e acham que aquilo ali vai ser a sua rotina. E tá muito distante da rotina. Tá muito distante. Daquela cerejinha do bolo, né? Daquele show que todo mundo vai... Ir numa casa bacana, um camarim super recheado de pessoas importantes. De som, de equipe, de tudo. Isso. Mas, só para deixar clara essa situação, que obviamente que um artista que está começando não tem essa logística de um Sorriso Maroto que tem, no caso, né? Que eles atingiram. Você vê isso, Tu, que eu falei? É empresário que roda. Como é que é a tua visão disso? Eu vejo, é um pouquinho daquela brincadeira, né, que eu falei, pô, de alguns casos do PowerPoint, né, assim,
Acaba que tem uns empresários hoje que tem essa organização, tem isso tudo, mas falta um pouco daqueles antigamente. Por isso que eu falei que eu acho que entendi. Falta um pouco essa soma, assim, né? Assim, do cara com a organização, com o planejamento de hoje em dia, mas com o corre de antigamente. Mas o cara, por ele fazer tudo isso, ele fala, pô. E aí é isso, você fala, também já tô a semana inteira fazendo isso, vou ficar o final de semana inteiro na rua de estrada. É complicado, assim. Mas assim, hoje um cara que eu vejo, que é o único que eu, porra, que é, mas também é doente com isso, né? Que assim, é todo final de semana e desde que eu conheço, é um jogador. É o único que eu conheço. É o... Assim, de que tá com um grupo, Jacin, o Jacin. Jacin. É o único que eu conheço. Assim, de segunda a segunda, meu irmão, desde que eu conheço há 10 anos, lá atrás com a Anitta, foi com o Nego, foi com o Dilcinho, com o De Propósito. E é assim, a estrada é igual a agenda do final de semana. Deixa eu ver, igual músico. Tirando isso, hoje não tem ninguém que eu me recorde assim, que faz esse de segunda a segunda de estrada, assim, não. Pô, agora eu vou. Mas também, aí eu boto uma pilha antes dela. É, que é algo que eu também comento, dessa questão dos empresários, que eu não sei se tem alguma relação, tá? Se eles pararam pra pensar nisso ou não, ou se é questões do momento. Eu acho que não, tá? Mas, por exemplo, eu já parei. É, cara, às vezes ser empresário também, principalmente acreditar num artista, sem pegar um artista girando, cara, é profissão muito ingrata. Você entra com tudo, tem o talento do artista? Tem. Mas no momento que ele chega, ele só tem o talento. Você tem o know-how, você tem a conexão, você faz o investimento, você bota o dinheiro. Aí você vai na gravadora, você conhece os contratantes. Estou falando artista do zero. Quando chega lá, um risco total. E a única empresa que você investe sozinho depois de 5 anos é toda do outro. Isso quando você não toma um pé no meio do caminho. Então, assim, também é a profissão, verdade, meu irmão, muito de corno pra ser acreditado nisso. Entendeu? É a única profissão da história que você investe 100% da parte financeira. Ah, pô, e o sonho do artista, o tempo dele? Você também tá investindo seu tempo. Você não é só um sócio investidor. Falando do sócio que vai pra estrada. Então, tempo por tempo tá igual. Você tem seu tempo, tá acreditando, eu tenho o meu tempo, tô acreditando. Vamos falar agora do business. Conexão, contato, dinheiro. Ligar aqui e falar, Alan, recebe aí, grava aí. Escolhe aquela pedrada aí. Você faz tudo isso depois de 5 anos, é tudo do outro. É a única empresa da história. Você, meu irmão, valeu, meu amigo. Aí o empresário fica com a gratidão, ele com o sucesso e o dinheiro. É foda essa troca, né? Eu não tô afim de gratidão. Eu ia usar como comparação o empresário de jogador de futebol. Mas o empresário de jogador, ele ganha lá na frente, se o jogador virar, né? Ele ganha, ele tá junto. Uhum. Exato. É, do cantor, do artista. É difícil. É difícil mesmo. É uma loteria geral. Pô. É tchau e bênção. É tchau e bênção. Entendeu? Assim, pô, eu brinco, né? Por exemplo, eu que, pô, tive sorte, né, de ter dois artistas que, porra, eu peguei com cachê, comecei a trabalhar cachê de 5 mil e viraram, meu irmão, Headlines Brasil, cachê de mais de 100 mil, que é algo muito raro de acontecer, né? Porra, quantos milhares acontece? Que foi o Nego e o Dilcinho. Falei, cara, se isso é em qualquer outro business, farmácia, cheeseburger, qualquer merda, meu irmão, era aposentado pro resto da vida. Se, meu irmão, tu consegue dar duas porradas dessa a nível nacional, igual foram os dois, era aposentado pro resto da vida. Na música, meu irmão, é gratidão. É beijo e tchau. Então, assim, é complicado também pro empresário sério pegar, investir, se dedicar, pra depois falar, pô, meu amigão, sabe o que houve? É que o formato de agora, pô, não tá legal, isso e aquilo, agora, pô, não tá mais agregando, eu preciso dar o próximo passo. A história tem de sobra, né? Cada um conta a sua. Mas no final, pô, gratidão eterna, paizão. E aí você fica com a gratidão e o outro lado com sucesso e dinheiro. Gratidão, pô, jamais vou esquecer você. Mas eu não quero que você me lembre, eu só quero o Pix, não tô afim de você lembrar de mim. Tá ligado? A gente não começou isso aqui pra um lembrar do outro. A gente começou isso aqui pra ganhar dinheiro. E agora você tá ganhando e eu não. Então como é que fica essa história? Então assim, isso acontece direto. E eu acho que isso também pode ter sido algum momento do cara falar, ah, mano... Entendeu? Porque nos últimos anos tem sido muito recorrente isso. Assim, é o tempo todo. Toda hora tem um artista aí pulando de escritório. Com razão ou sem razão. Muitas vezes com razão, tá?
Não tô lá, o artista, porra, sim, é o safado que vai, aproveita o escritório e pula fora. Não, muito empresário safado, muito escritório safado, que ou não safado, incompetente, faz o trabalho mal feito. Realmente chega uma hora que às vezes o artista tem que mudar. Tudo isso existe. Mas também tem um outro caso. E eu acho que tem acontecido com mais recorrência. Antes o cara era mais receoso. Hoje, tchau e benção e vai embora. E depois a gente vê. Sim. Todo ano você tem dois ou três. Tem razão. E em relação ao visitar a show e tudo mais, eu toda viagem eu vou junto. Eu vou na cidade, vejo, independente do tamanho do show e tal, vou no representante da cidade, almoço junto, à noite eu vou lá no contratante. E a gente tem uma regra lá nossa que todo show, por mais que às vezes eu não esteja também, o produtor e o vendedor tem o resultado do show para o contratante. Se deu prejuízo ou se deu lucro. E esse é o maior termômetro para a gente de cachê, de quanto vale. É para mim, o teu cachê é quanto você enche a casa, leva bilhete. Sempre falei isso também. A gente sempre falou isso. É isso. Tu vale o quanto você leva de público, o cara ganhou, fez, pagou toda a conta e ainda sobrou um dinheiro para ele, porque ele é teu sócio naquela noite ali. Se você quantificar, né? Quantificar. É isso aí. Porque senão, às vezes, entra nessa paranoia também de tô valendo tanto, meu cachê é X. E aí acaba que, beleza, um ou outro acredita, paga aquilo ali, mas daqui a pouco começa a sangrar o cara toma prejuízo. E aí a regra nossa do ano passado, 2023, foi botar dinheiro no bolso de todos os contratantes. Esse era o lema dentro do nosso escritório. Todos os contratantes que fizessem show nosso lá tinham que sair com resultado positivo. E só teve um no ano passado por causa de chuva. Deu uma tempestade na cidade, acabou que o cara peitou de querer fazer. Só esse não. O restante a gente não teve uma queixa, todos com saldo positivo. É uma estratégia. Isso aí. Porque isso aí você reverbera, você leva para todos os outros contratantes. Exatamente. Fala, claro. Faz que dá bom, faz que dá bom. Maravilhoso. Eu tenho essa estratégia, então, é uma que a gente troca o dinheiro imediato por uma estratégia de longo prazo. Sabe? É de a gente longo prefere prazo. Passar o ano inteiro construindo essa percepção nos contratantes do que meu preço é tanto, me paga tanto, que se não for, eu não vou. Sabe aquela bronca? E essa visão de contratante ser inimigo, porra, isso aí para mim é a maior loucura. Contratante é parceiro, pô. O contratante é o parceiro. Claro, sem ele, tu não ficaria em casa. Ele tem que ser o nosso amigo, claro, durante aquele período, exatamente, de negociação, não só até acabar o show, mas pro próximo, e senão a gente não volta. Exatamente. Senão a gente não volta na cidade. Então, o contratante é o cliente, né, gente? Exato. O contratante é o cliente, o ouvinte, o fã, o ouvinte, né? O cara que vai no show, ele é o cliente do contratante. Mas o nosso cliente é o contratante. É o contratante, exatamente. A gente não vende direto pro ouvinte. É uma prestação de serviço. Pro tele... É a gente pra eles e eles pro... Exatamente, o sucesso dele é o nosso sucesso, é isso aí. Sim. E, então, como você tinha falado, assim, então, a gente vai pra ver. Vamos para o próximo react, que a produção já está aqui me mandando mensagem que estamos estourando 3 horas de programa. Caramba, sério? Há muito tempo isso não acontecia, hein? Porra, e parece que tem uma horinha pouca. Sem beber um negocinho é a primeira vez. É mesmo, se deixar, a gente faz vamos 4. Lá, vamos agora aqui que tem uma do Thiago. Foram 3 aqui, mas mesmo. Foi tudo água, prometo. É. Foi tudo água, tá? Vai lá. Sobre o que me chama a atenção, a gente tocava o que a gente queria e ia na contramão do que estava se fazendo. Isso me chama a atenção porque muitas vezes a galera quer fazer o que está sendo, todo mundo faz. Tem medo de ir na contramão do que todo mundo faz, porque vai tomar pressão e acaba não se realizando, né? Então, assim, eu queria entender um pouco mais dessa parte, assim, qual era... Óbvio, vocês gostavam do que estavam tocando, vocês acreditavam naquilo, mas qual era o tamanho da convicção para, de repente, bater de frente com pessoas falando, olha, você tem que tocar isso, tem que tocar aquilo. Como é que era isso? Cara, a convicção era nenhuma. Nenhuma? A gente só fazia o que a gente estava afim. Então, assim, não era marra, não era nada. Era o que a gente fazia. Era, o que a gente era a sua sabia. Verdade, então. Era o que a gente sabia fazer. Sim. Talvez se a gente fizesse como os outros, a gente não... Não tinha chegado. Não acontecesse nada, porque era um lance que a gente não sabia fazer. Palavras do Mauro Júnior. A gente já falou um pouco sobre isso aqui. Já. Até o próprio Bom Gosto também, né? Quando botou o repertório da Roda de Samba, que muita Sim. gente ficava falando, quando foi gravar com o Bruno, com o Lelê, ficavam falando, mas é aquilo também, né? Assim, era o que vocês gostavam de fazer,
Então, a convicção de vocês, que no caso é verdade, era o que saía de dentro para fora e botava o trabalho para a rua para tocar em tudo que é lugar. Né? Cara, tem vários exemplos assim na nossa caminhada. Pô, aqui cada um vai lembrar de um, se tivesse o Neguinho, o Macaé, aqui eles iam lembrar de outro, mas a gente fez isso várias vezes e a gente utiliza isso meio como norte nosso também. Mas nem o norte é porque independe de como que está o mercado, se está romântico ou se está misturado com sertanejo, meio que independe assim pra gente. Sendo bem sincero, a gente grava o que a gente acha bem bacana, o que a gente acha que o nosso público vai curtir na nossa voz, na nossa pegada, na nossa levada. É, por exemplo, aqui, lá no primeiro CD, a gente bateu muito pé com uma música chamada Camará. Que é um partido alto. E, durante a escolha de repertório, surgiu uma dúvida normal. Se, cara, mas a gente vai sacrificar uma faixa desse CD para uma música que provavelmente não vai nem tocar na rádio? São vários argumentos, né? Assim, na escolha de DVD. Na escolha de repertório. E a gente bateu o pé e a música tocou na rádio, aqui na FM Dia. A música se tornou um dos grandes sucessos nossos, assim. Até hoje, Camará. Então, e é um partido alto. É um dos exemplos, assim, que a gente faz isso aí. A gente pensa no repertório pra gente e pro nosso público, né, que acompanha, que a gente acha que vai ficar legal com a gente e que eles vão gostar, mas é uma escolha nossa, né? É uma escolha nossa, assim. Patricinha de Olho Azul também quase não entra. E fora. Da vida. Curtindo a vida. Isso aí. O Amor Chegou, a gente. Isso. Vários ceder também fez parte da nossa trajetória desde o início. O Amor Chegou ao contrário. Ao contrário. Foi o Bruno Sérgio Lelê falando, cara, grava. Aposta nessa música aqui. Grava. Pô, mas aí é uma música romântica e tal, mas tá, vambora. Aí e deu certo. Sim. Então isso aí sempre aconteceu com a gente, assim. A gente não fica muito antenado no que tá acontecendo agora pra gente fazer a mesma coisa, não. Isso aqui, respondendo aqui nosso, aqui do Bom Gosto, isso aí. E deixa eu fazer uma perguntinha em cima dessa, sabe? Não me mata não, tá? E alguma dessas, vocês tiveram dificuldade, porque na época nem tinha esse negócio de algoritmo, vocês tiveram dificuldade com as rádios? Um partido alto ou uma patricinha? A gente achou que o camarada não fosse tocar, né? E tocou aqui. Aqui na rádio. Aqui na FM Dia. Primeiro... Não. Aqui só fala quando for bem. Quando for mal, das outras, tá? Pô, por favor. Não, cara, assim, Patricinha... mas teve dificuldade de aceitação? Ou aqui, ou nas outras? Como é que foi? Ou depois que aqui entrou aqui, ficou um pouco mais fácil nas outras? Ri e fala. Fala, Bessa. Bora, Bessa. Nunca mexendo com a minha língua. Não, cara, que teve uma música em particular, que até é do Flávio, que ela foi aceita aqui e nas outras, não. Aí a gente brigou com a gente mesmo. Foi uma das histórias desse DVD de 2013. Uma das histórias... FM Dia gosta de fazer isso. A gente teve... Aí aqui tava tocando 18 quilates e no Brasil outra rádio, outra música. Outra música. Qual que era? 18 quilates. Aqui? É. E aqui? Aí eu não vou ficar. Aí. Não, nas outras rádios não. Qual era a música das outras rádios? Então, aí eu vou entregar o ouro. Ah, vai entregar? Então, não, desculpa, pra mim era. Até porque tem outras pessoas. Por quê? Não. Olha ele querendo corte. Não, mas eu não sei mesmo. Não, eu juro que não. Agora eu fiquei curioso. Não, daqui 18 quilates. Ele tá perguntando a outra. A outra música. Aí eu vou entrar. Essa que eu fiquei curioso. Essa que eu fiquei curioso. Mas aí a gente vai travar o bagulho todo. Deixa eu quieto, tu. Já tô falando. Não, teve certo. Música, que tocou na televisão. Desligar a câmera pra saber. Tem música na televisão no... Paracundê. Nós fomos fazer o show da Xuxa. Era a terceira vez. O Encontro também. Mas porque é uma música minha do Google e do Thiago que falava... Sacanagenzinha. Quem não gosta de uma sacanagenzinha? Deixaram por causa disso. Parte do Mug cantando, né? Por causa de palavra. Por causa de palavra. Esse lance acontece. E óbvio que a gente já levou músicas pra rádio que não foram nem aprovadas a palavra. Aquela não, vamos nessa. Isso aí é normal, a gente entende.
Mas os argumentos que às vezes a gente fica meio caraca sem entender. Entendeu? E aconteceu essa situação e o público abraçou mais a 18 quilates que tocou só aqui do que na outra. E acabou. Mas isso são causas. Aí, Alan, quando vão fazer o planejamento, Alan, reagente, depois vem o resto. Alan, resolveu aqui, o jogo tá ganho, Alan. Deu mole pra ele. Olha só, cara. Deixa mole pra ele. Pô! Mas isso aí é uma das histórias. Lembra que eu falei lá quando tava contando a história desse DVD do Barra Music e tal? Foi uma das histórias que aconteceram nesse meio termo, nesse meio tempo, né? De coisas diferentes. Foi muitas. Caraca, foram muitas coisas acontecendo. E um desses causos. Então imagina, tu investe, faz um planejamento para uma parada, só que o Brasil todo tá tocando uma coisa e a FM Dia tocando outra. Foi diferente pra gente esse dia, essa época. Entendeu? Fica quieto. Isso já aconteceu algumas vezes. Lá em Lisboa a gente conta. Não sei qual foi. Não sei qual foi o motivo dessa, mas outras musicais já tiveram. Essa eu já não sei, não me parece musical. Não, o argumento foi, essa música é muito carioca. 18 quilates, no caso. Que é um blues. É, mas explodiu. Lembra dela? E a gente é grupo da Arranjo Louco, Arranjo Louco. E a gente é carioca. Baba, que ela adora meter bro. Baba. E a gente é carioca. Né, quando... É o Negro Gato do Isso, do isso. Tá ligado? É isso aí. Isso aí. Negro Gato. Vim do Lelê. É. Tu gosta, né, tu? Vamos pra próxima aí, Mohamed. Ah, eu quero saber essa daí. Quero me abanar, mano. Olha aí, o último react. Porra. Cara, eu acho maravilhoso esse movimento que tá acontecendo de artistas que não são do pagode, inclusive gravando pagode, né? Ludmilla abriu essas portas. Hoje a gente tem aí o Livinho, que já anunciou que vai gravar um disco de pagode. É, parece que o Léo Santana tá pensando em gravar um também. E ver essa molecada como o Luquinhas trazendo uma nova identidade pro pagode, rejuvenescendo cada vez mais o nosso segmento, é maravilhoso porque todo mundo sai ganhando, né? O pagode consegue furar a bolha e atingir outros públicos, até porque eu acho que hoje as pessoas, elas não são mais de um estilo só, né? Ah, eu sou pagodeiro, ah, eu sou do sertanejo, ah, eu sou do... Todo mundo gosta de tudo. Só pra fazer uma observação aí, quando o Suel falou que achava que o Léo Santana ia gravar um pagode, isso aí foi antes de ele ter gravado e tudo e tal. É, assim, a gente tá vendo realmente um movimento assim de muita gente de fora fazendo agora sim eles gravando o pagode, né? Porque até então acho que era muita gente do pagode querendo eles. E por que que vocês acham que isso está acontecendo principalmente de uns meses para cá? Né? Como ele falou, Livinho, Léo Santana, acho que começou realmente pós a Lud ali com o Lomarais, que realmente explodiu essa bolha. É, mas tem alguma coisa assim, tirando a Ludmilla, que vocês conseguem imaginar por que que essa galera agora sim estão vindo atrás do pagode? Porque todo mundo gosta de pagode. Ponto. Copia e cola. O samba é o brasileiro pra caramba. Todo mundo gosta de pagode, todo mundo gosta de samba, todo mundo gosta de ir pro churrasco. Você vai do Manaus, olha lá, ó, no Rio Grande do Sul, lá embaixo, é pagode. Mas por que que antes não? Não, mas é que de repente não aparecia tanto. Entendi. Eu acho que é hoje por causa do algoritmo. Gente, tem muitos artistas de pagode levando o pagode pra sua cidade. Entendeu? Muito artista novo de pagode. Eu acho que é por causa do algoritmo. Querem comer o bolo do coleguinha. É, pode isso também. Viram que já tinham pra pegar tudo no mercado que tinham. Falamos, opa, vamos agora pegar um pouquinho daquele mercado lá. Vamos pegar a vírgulazinha, vamos morder aquela fatia lá do bolo. Que é essa brincadeira do algoritmo. É você mordendo, né, as pizzas dos coleguinhas e aí você consegue chegar naqueles números absurdos. Você não vê ninguém chegando se não for essa brincadeira. Né? Então, a minha opinião é essa daí, mas a pergunta foi pra você, desculpa, interrompi aí. O que eu acho, lembra que eu falei lá no início sobre dar o play uma hora, 30 minutos, sei lá, 40 minutos de pagode? Nenhum segmento eu acho que combina com o que o Flávio acabou de falar. É a questão do churrasco, da resenha, daquele ambiente. Eu não tenho dúvida que se a gente for numa resenha hoje, de repente lá no Centro-Oeste. A gente até vai agora no Cuiabá, né? Mês que vem, abril, né? Abril. Eu tenho certeza que o churrasquinho vai estar rolando. O cara, quando de repente pegar a viola para fazer a moda de viola dele lá, vai fazer.
Eu tenho certeza que quando não tiver, na hora do intervalo, vai botar um samba, vai botar um pagode pra tocar. Que é o que fica mais tempo pra ele tocar durante a resenha, né? É aquilo, aquele, enfim, independente... Mas é a pergunta do Pedro, sempre foi assim, o pagode sempre foi o que foi no Brasil, por que agora? Cara, eu acho um pouco também essa questão profissional aí. Questão do alcance, a questão comercial também. Óbvio que tem artistas que sempre gostaram, sempre vão gostar, né? Eles tocam, exemplo, canta funk, mas ouve e foi criado no meio do samba, do pagode. Um exemplo literal aqui que a gente pode dar é da Ludmilla. Ela frequentava a nossa roda de samba sempre quando ela pôde. Ela ia pra ficar ouvindo, pra ficar cantando. Então a gente sabe, mas se a gente não tivesse tido essa experiência com ela, dela frequentar nossa roda de samba aos domingos, a gente ia falar que, de repente, poderia ser só pelo lado profissional, do alcance, dos algoritmos aí que o Tuca falou, que eu acho que é um pouco de tudo aqui que foi falado aqui, tá? Assim, bem real, na minha opinião, eu acho que não é só a parte que gosta, eu acho que ele... A Ludmilla ama. Ela é pagodeira. A gente sabe que ela é pagodeira. O Léo Santana também. Também. Ele faz aquela rodinha de trabalhado. Isso aí. É. Lá no Multishow, como era aquele programa que a gente fazia com ela? TVZ? Não. Todo mundo junto assim, era música boa. Ah, isso. Ele cantou boa. Curtindo a Vida. Isso. Mas eu acho que é um pouquinho de tudo. Mas tem artista que se identifica demais. Agora... E o que achava legal, ao contrário. O que vocês acham disso? De quê? Desse movimento que está acontecendo. Vocês veem com bons olhos, maus olhos. Eu acho legal, cara. Maneiro pra gente. Eu acho que populariza. Isso, dá mais alcance. Traz o público que, de repente, nem gostava tanto do pagode. Exatamente. Mas começa a... Vou te dar um exemplo. Quer falar de número? Vou te dar um exemplo. Hoje, eu acho que a nossa música tem mais play é Jeito Carinhoso. Que é uma regravação de sertanejo. E aí? Passou a Patricinha, passou Curtindo a Vida. E aí? Do digital, assim. Do digital. Mas é a mais cantada na rua? Não, uma curiosidade. Não falei isso. E não tem robozinho. Sim, não. É uma curiosidade minha. Não, Tuca. Cantada é Patricinha, Curtindo a Vida. Não é porque... Ponto. Não é porque ele entrou numa puta playlist sertaneja, não? Não, eu digo... O que acontece? Essa música... Ah, também tem isso. Pagonejo, né? Se ela pega lá, é só você ir no Artist. Você pega a playlist daquela lá... É igual o pagodeiro no nosso segmento. Mas olha só, Tuca. O que for, pode botar o carvão que for. Se não entrar na pagodeira, você não tem número. Então, mas o crescimento dela... E se não botar nada, entrar na pagodeira, tem o número. Entendi, mas o crescimento dela não é agora. Ela é um... Né, uma constância. Gradativo. Sim. Gradativo, pá. Sabe que nós gravamos ela em 2015, pô. Depois da Patricinha. Uhum. Eu acho bacana esse movimento, né? Mas eu acho bacana também... artistas do segmento samba pagode gravar outras coisas. Também isso acho aí. Super maneiro sim, também. Sim. Vale. Eu acho que tem que ter. A internet, ela tirou todas, aproximou todas as fronteiras, né? De gênero, você tinha falado também dos eventos ali. Eu não lembro qual o assunto que a gente já tinha falado, mas eu fiquei com isso na cabeça, de que hoje com a internet ela tirou... Beleza, tem as bolhas das coisas, mas em relação a gênero, você ouve um pop, daqui a pouco tá ouvindo um pagode, tem tudo. Né? Antigamente a gente era só pagodeiro, era só roqueiro, era só não sei o que. Só rádio de... Exatamente. Só rádio de pagode. Só funk. Só funk. Aí agora tu tem... Globalizou tudo, né? Tirou. É muito melhor. Agora num evento... Foi quando falou de... Num evento ter o rock, ter o Pablo Vittar, lembra que a gente ia falar disso? Sim. Aí eu fiquei com isso na cabeça, cara, realmente hoje você foi tem... o Rock da Malta que eu falei. É isso aí. Nós tocamos num evento agora em Volta Redonda, que é aquela de festival de carne, né? BBQ. Iron, isso aí. Né? BBQ, né? Sim. BBQ. Antes da gente tocou um cover do Charlie Brown. Aí depois vem entra com o Aí depois veio a gente. É. Eu acredito que a nossa concepção de música, de show, falando agora exclusivamente de show, a gente consegue penetrar nesse mercado... de corporativo, muitas formaturas que você não imagina, formatura tanto militar, faculdade e prefeituras, feiras, a gente tem muito, acredito, eu não tenho dúvida, que é justamente porque a gente é plural no show. A gente canta o bom gosto, a gente canta o samba, a gente canta o pagode, mas a gente vai em todas as... Pô, a gente canta, sei lá, uma opção de coisa que eu sei que os artistas lá fazem também.
mas talvez as pessoas não esperem tanto. E a gente também, muitas vezes, é criticado. Já ouvi críticas por a gente inventar muito. Mas também a gente tem esse mercado por causa disso. Porque a gente faz o povo, que não necessariamente está ali por causa do artista bom gosto, e sim por causa da festa, mas a gente consegue interagir e dar resultado para o contratante. Isso aí no final das... Isso é tudo na hora, né, cara? Isso aí é naquele olhômetro. A gente entra no palco, 5 minutos de show, já entendi mais ou menos como é que é o formato e pra cada, do show. E para cada tipo de show, que... muda ali o repertório, vamos embora. Geralmente é na terceira música, eu já estou entendendo. Mas essa é a malandragem, né? Muitos anos também, tu bateu o olho e falou, isso aqui não funcionou, não vai no microfone. Gente, faz um dó maior para mim. Então... Já aconteceu, cara. Botei naquele lá em... Barreiras? Não, que a gente tocou foi a gente, Ivete, sei lá, tinha um... Rodeio? Não, foi na hora de Rod Trio, depois a Ivete fez show no Trio, foi isso? Foi. Caraca, tocou Patricinha, o povo. Isso. Não veio direito. Você lembra disso? Aí, meu irmão. Impressionante. Olhou um pro lado e pro outro, Fábio, deixa comigo, esquece o Bluetooth, esquece aí, tudo. Aí a gente vai, pum, puxa, começa. Puxa, aí, deixa acontecer, se não vier nisso, tá com... Tem que apelar. Aí vai no Raça Negra, tu vai no Só Contrariado. A gente fez um rodeio, assim, e o rodeio é engraçado, porque já aconteceu da gente, os cavalos ficarem assim na frente, né? E não ter público, o público fica tipo... Não sei se já aconteceu isso contigo. Sim, sim. Longe pra caraca, aí é pior ainda. Frio tu, pra caraca. Frio, aí tu não tem noção. Aí não vem música tal, não vem música tal, e tu vê... Caraca. Uma agonia no palco. Aí começa. Aí corta o Pro Tools. Aí a gente... Aí numa hora dessa, corta o Pro Tools. Sim, aí na mão. Vai na mão. E às vezes a gente tem na manga também um Pro Tools maneiro. Na manga já tem o... Bloco, tem bloquinho. Bloco SS. Bloco SS. Bloco SS. Então, aquele, a gente resolve aquele bloco de emergência. Aí a gente... Mas vamos lá então. Perdão. Não vai, eu tinha finalizado. Mas vamos lá, para quem agora está querendo aí escolher a sua música, repertório, temos aí o Composify. Fala pra gente, seu Alan, por favor, explique aí pra gente. Chegou o momento. Composify, gente, eu não sei se vocês sabem ainda. É um aplicativo que a gente criou de música, que vocês podem abrir audição, tipo agora, escolha de repertório para um DVD. E tem vários compositores do Brasil todo lá cadastrados, e a galera está entrando agora de novo, que a gente está reabrindo, cheio de funções novas. E aí, assim, linkar o artista com o compositor, com editora, que a gente quer fazer liberações lá por dentro agora também. Com produtores musicais. Com produtores musicais, ou seja, todas as pontas, e com fã também, porque... com a audição aberta, os fãs podem ir lá e votar música por música e faz um rank e ajuda a escolher quais músicas que estão mais quentes com o público. Ou seja, é um lugar para a gente centralizar essas audições todas lá. Bem legal, Composify. Parabéns. Depois Composify? Composify. Fai. Parabéns. Fai. Composify, vai estar aqui. Abre uma audição do Bom Gosto. Vai estar aqui na tela. Vai estar aqui na tela e disponível já em todas as plataformas, né, Alan? iOS, isso. Android... Já disponível em tudo. Inclusive já tem, a gente levou nas gravadoras, pô, ficaram doidos. A Som Livre já botou os artistas todos dela lá dentro. Aí o compositor ele consegue enviar a música direto para... É, cai direto no IR desse artista lá da Som Livre. A gente já está conversando com as outras gravadoras também e está trazendo lá para dentro a galera. O mercado está indo para lá. Bem legal. Maneiro. Ah, que maneiro. Então é isso, galera. Porra, mais de 3... Por favor, Bessa, não posso interromper. Não, finaliza aí. Vamos bater o recorde. Vai finalizar. Não, foi mal. Porra, caraca, Bessa foda. Acabou com um assunto que você perguntou, que depois vocês vão linkar pra esse assunto, pra hora que eu me perguntou o porquê. Perguntou pra gente o porquê, o que, que eu achava dos artistas quererem gravar em segmento de pagode. E um fenômeno que tem acontecido, pelo menos comigo, que eu tenho observado, compositores do segmento do sertanejo, do forró, me procurando muito para enviar música. E do sentido, os caras que são músicas de single dos artistas de ponta. Maria Mendonça, Léo Santana, os caras entrando mesmo do direct. Tipo assim, eu tenho percebido isso de meses para cá. Entendeu? E isso é bom. Isso acaba. E eu admiro muito a forma que eles compõem. Por isso que eu falo, eu gosto de ouvir música inédita. A linguagem e a forma que eles são mais diretos, eu acho. Eles são muito diretos na forma de compor. Resolvem a música assim, refrão. Sim. Tipo assim.
E eles têm me mandado, tem, e eu acho que isso é um sinal do que, como o pagode é forte, assim, né? O pagode tem a sua força. E eu vejo isso como um lado bom. Porque os caras, na verdade, eles poderiam estar lá de forma bem, como posso falar, tranquila. Acomodados, né? Acomodados, porque eles estão acertando lá e acertando um carvão. Mas o indicador está no reverso, não tem ninguém do pagode ligando para eles. Aí já não sei. O telefone... Não, antigamente, assim. Ah, sim, tipo, sim. Pô, quem escreveu essa do Jorge Mateus? Isso, porra, é isso aí. Cara, vamos tentar fazer uma letra com ele. Não, agora é o telefone do pagode que está tocando para o compositor. Tem acontecido isso. É legal falar isso, porque acaba tendo a ver com o que a gente estava falando. Claro, e é bom pro segmento, né? Essa procura. Segmento. Misturou tudo, né? Descompõe junto já, agora tá rolando também uns camps, assim, a galera senta junto já do pagode com o sertanejo, compõe junto. Suel fez isso. Composify tá aqui na tela, Lanzinho. Fala de novo aí, explica de novo aí rapidinho o que é o Composify, justamente agora que a gente está falando de compositor. Pra essa galera aí, como é que eles fazem? Então, o Composify, o artista abre uma audição, de escolha de repertório. E o compositor ele consegue enviar as músicas para essa audição. E aí lá vocês vão ter acesso a todas as músicas, mas o fã também. Vocês conseguem trazer os fãs e eles vão votando. E tipo The Voice, audições a cegas. Você não sabe o autor, você ouve só a música e vai votando para não ter influência de tipo... A gente fazia isso também. Sabe? Ah, isso aqui é de fulano de tal, então já vou dar 5 estrelas. Você não ouve o autor, você... Cada um vai votando e depois cria um ranking. Aí ajuda muito a vocês. Para se cadastrar, como é que faz para se cadastrar? Só baixar o aplicativo e cria um login, tipo uma rede social. Né? E também tem a opção de escolha de single, depois do disco gravado, qual vai ser a de rádio e agora. E aí também coloca as faixas lá, traz os fãs, faz a votação, gera o ranking. Bem legal, cara. Bem maneiro. Agora, você falou que as editoras estão... Como é que tá? Então, a gente está em processo agora de... Porque um grande problema é isso, né? Liberação... Isso, então, a gente está em... Uma das maiores dores do mercado também é a liberação. Sim. Cara, tanto pro o tempo que leva, o tempo de demora de resposta, o e-mail, a volta para a editora... Cara, é um telefone sem fio que fica batendo várias pontas. A gente centraliza tudo lá dentro agora, numa tela onde todo mundo está integrado nessa tela e qualquer negociação que tenha que mudar é editável. Você solicita ali, as pessoas... E quem já está de acordo vai ticando ali no final... A editora vai liberar um PDF ali com a liberação da tua música por dentro do aplicativo. Pô. Ou seja, vai salvar muita vida aí, muito tempo, perda de tempo que tem no mercado, né? Maneiro. Esse negócio de liberação é absurdo. Muito enrolado. Cara, é muito enrolado. Clearance. Você quer pagar e não consegue. É bizarro. É isso aí. Não ter resposta, cara. É isso. Galera, batemos recorde. Batemos. Sábia falou que sem um gelinho. Sem gelinho. Tem gelinho e com um gelinho foi por pouco. Foi o latino que foram 4 horas e vocês quatro chegaram nisso aqui. Que isso, mano. Acho que foi o segundo recorde. Olha que o latino pra chegar nisso foi 5 garrafas de vinho. Galera, agradecer muito aí, mais uma vez, a Lanima aqui sempre com a gente. Bora, agradecer aí o bom gosto, todos aí. Sei que hoje estivemos aqui, porra, com o Mug, Bessa, Flavinho, mas agradecer aí também, pô, os que ficaram em casa, que com certeza fazem Neguinho parte também de toda essa história. Neguinho e Macaé, então agradecer a todos, muito obrigado a presença, muito obrigado o papo, foi bom demais. E você que curtiu aqui o canal, clica aqui. Se inscreve, deixa aquele like e semana que vem estamos aqui de volta com mais um Bulldog Show. Valeu, rapaziada.